placar de hoje. Aí vai ser a vitória, tenho certeza. Não, placar. Ainda não. 2-0, 2-0 tá bom. Aí, Léo. Placar de hoje. Aí não. Liga, né? Olha aí, Lígia. Responsabilidade não é pra ele. Chuta aí. Que possa jogar bem, fazer um grande jogo. Resultado. Resultado positivo. Resultado. Chuta aí. Mas, a gente tá trabalhando, né, pra ser com resultado, mas não é risco de ser importante sair com 3 pontos hoje. Cai de olho. 2-0, Leão. Um gol do Ítalo e outro meu. Fica no meio e botamos eles nos. Tipo assim, quatro mais carros. Boa, tu, horrível mini. Vem, negão. Boa. Pode vir. Boa, tá de copinha passada. Vai. Isso, falso. Falso. Segunda, vai. Vamos, arriba, vai. Isso. Vamos valorizar tudo que a gente vem fazendo. Vamos fazer ainda mais. Lembrando com humildade que a gente não ganhou nada. Nós estamos evoluindo, mas nós não ganhamos nada. Vai ser lá no final, quando a gente levantar a taça, aí sim pode comemorar. Agora, daqui até lá, é seriedade, é comprometimento, é vontade. Pra jogar e principalmente pra marcar, que vocês viram a qualidade. Os caras têm qualidade, rapaziada. Vamos respeitar os caras jogando. Sem a bola, marcar pra caralho, com a bola jogar. Vamos lá, vamos ligar. O time que tem mais vontade, que tem fome pra marcar, que tem fome pra fazer o gol, que tem fome pra se ajudar dentro de campo. O nosso time tem que ter fome. Lembra, jogar pelo prato de comida, a gente ouvia muito isso. Não muda nada hoje jogar como se fosse o nosso último prato de comida, rapaziada. É fome pra fazer gol, é fome pra marcar, é fome pra jogar e é fome pra vencer. Vamos vencer junto. Vamos lá. Vamos jogar como equipe mais uma vez, vamos conquistar a puta da vitória. Vamos! É feita a boa vontade, assim a terra como o céu. Roupa por nós cada dia da hoje, perdoar as nossas ofensas, assim como nós perdoamos aqueles que pedido. Não deixeis de cair em tentação, mas livrai-nos do mal, amém. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendito sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Consegue achar o Thales do lado direito, ameaça o cruzamento. Ainda o Thales. Kelvin manda para dentro da área, buscava o Ítalo. Põe essa bola no chão já, Aderson. Jonilson. Vai avançando o Kelvin. De novo pro lateral Thales. Tenta buscar com quem jogar, aparece a marcação na frente dele, sai com o Jonil, saiu o Pavani dentro da área. Buscando o Kelvin, ciscou, foi pra cima, tentou cruzamento pro meio, Ítalo! Gol!
aparecendo na pequena área só para escorar o cruzamento que vem do Kelvin. Outra vez o Kelvin recebe, foi pra cima, ciscou pra cima do Marlon. Faz o cruzamento e o Ítalo na boa. Só pra desviar essa bola pra dentro do gol e empatar o clássico. O Kelvin ciscou, cruzou e o Ítalo marcou. Valeu. É, parou de novo. Aí o mau contato é pra ir. Então tira, tira, tira. Opa, tira, voltou, voltou, voltou. Tira, tira. Chaporão Viroz também. Tá no banco. Uhul! Na segunda! Na segunda! O Silas. Aí Marco Antônio, na boa. Pro Silas. Linha de fundo, cruzamento. Vem! Vem também a marcação da equipe da Tuna. Marcou pênalti. Ele marcou pênalti? Pênalti, ali o bandeira aqui na linha de fundo. É pênalti pro clube do Remo. O camisa 95, Silas. Tava discreto no jogo até aqui. Chama de responsabilidade. Pode botar o clube do Remo na frente. Nesse primeiro jogo das semifinais do Parazão Bampará 2024. No duelo de 180 minutos. Nesses primeiros 90, o clube do Remo pode ficar na frente. Com o Silas. Autorizado. Vem pra cobrança. Gol! E põe o Leão na frente do placar. O Silas encontrou o cantinho pra fazer o gol do clube do Remo, pra virar o jogo, pra deixar o Leão na frente. O torcedor comemora e o Silas balança a rede mais uma vez nesse campeonato paraense. O segundo gol dele, aliás, o terceiro pelo clube do Remo e o segundo nesse parazão, é o camisa 95, o Silas. Partida, hein, Pedrão? Consegui fazer um grande segundo tempo. Meu tempo muito abaixo, mas consegui reverter no segundo, graças a Deus. Show, golaço, hein? Valeu, obrigado. Então, humildade, dois dias para descansar, domingo a gente está aí de novo. Vamos descansar todo mundo, vamos recuperar bem quem tiver que recuperar. E domingo é outra guerra para a gente confirmar o que a gente fez hoje. Parabéns. Boa, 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 boa. Seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Vou por nós, Pai.
Fala, Fenômeno Azul! Boa tarde pra você e a todos que nos acompanham aqui na Remo TV. Estamos falando ao vivaço, direto do Estádio Olímpico do Pará, o Mangueirão. Aqui do meu lado, Marquinho Belém. Já abrimos de um jeito diferente, mostrando o dia de Remo, como foi na última quinta-feira. Complicado, jogo difícil contra a Tuna, é clássico, Marquinho. E que assim seja hoje também. Vitória do Remo e classificação para a grande final do Campeonato Paraense. Satisfação. Vamos para mais um jogo, Marquinhos. Satisfação toda minha pro Gê, um abraço para você. Boa tarde, Fenômeno Azul. Mais uma decisão para a equipe do Clube do Remo, né? Uma decisão que leva o Remo para a final do Campeonato Paraense. Por isso é muito importante ser cirúrgico no ataque, ter erro zero ali na parte defensiva para justamente passar por essa equipe da Tuna, que com certeza vem diferente hoje, não só em termos de mudança de jogadores, mas também de postura, até porque precisa do resultado. E aí é tudo ou nada para eles, né, Marquinhos? Com certeza. E aí o Remo, de repente, pode tirar proveito disso aí, né? Desse desespero da Tuna de tentar reverter essa situação. Porque quando se expõe muito lá na frente, automaticamente os espaços aparecem lá atrás. É, exatamente. Então é isso que a gente aposta, até por aquilo que a gente já sabe da escalação do Remo, né? A gente tem aí uma escalação de jogadores de velocidade. Bastante mexida também. Muita mexida, né? Por vários motivos, né? Isso. Situação clínica também, virose, essa coisa toda. Mas enfim, é isso. Elenco é importante nesse momento. Para justamente você usar o que você tem, o elenco que você tem, para conseguir chegar na final do Campeonato Paraense diante da equipe da Tuna hoje. A gente já acompanhou aí durante 10, 15 minutinhos o Dia de Remo, que é um produto nosso aqui da Remo TV. Nossas equipes também já produzindo imagens para que a gente possa, depois da partida de hoje, estar te mostrando. Você sabe que a Remo TV vem trabalhando de uma forma carinhosa para trazer cada vez mais o torcedor para o nosso lado, para dentro dos bastidores, não só do time de futebol, mas de todas as modalidades. E a gente quer a sua participação, que é muito importante, através do like, através de um comentário. Daqui a pouco eu vou estar passando a resenha com a galera que fica mandando mensagem pra gente no chat, desde cedo o pessoal já perguntando sobre esse jogo. Mas agora o pedido é nosso, para que você compartilhe. Vamos fazer essa transmissão chegar ao máximo de pessoas possível. Por quê? Porque a gente está conseguindo números, Marquinhos, impressionantes. Se tratando de Campeonato Paraense aí, nossa audiência no último jogo, quase 150 mil pessoas assistiram com a gente. Então a sua participação é muito legal, muito importante e fundamental. Vai compartilhando esse link pra galera. Bora transformar a TV do Remo cada vez mais forte, fazer dela a principal TV de clubes aqui do nosso estado, Marquinhos. E dando continuidade nisso aí, porque é importante falar que tem muita gente ainda que não sabe da Remo TV, que não sabe do YouTube, né, do streaming. Gente, você tem opção, quando você vai assistir o jogo pela TV, você tem opção também de assistir pela Remo TV. A mesma imagem que você vai ver na TV aberto, você também vê aqui na Remo TV. Então, se por algum motivo você não está gostando daquela transmissão da TV aberta, venha para a Remo TV, né? Se inscreva, entendeu? Para você receber todas as todos os conteúdos, as notificações de tudo que rola no Clube do Remo. Não só da transmissão, não só de futebol, mas de todo o esporte. Então, muita gente não sabe, eu percebo isso nas redes sociais e tudo. Então, vá lá, né? Coloque lá, passe para os amigos, passe para os parceiros, que você também tem a opção da Remo TV. Aquilo que passa no canal aberto, você também vê aqui pela Remo TV. Com um detalhe, você que está acostumado com aquela transmissão tradicional, 3x4, a gente traz tudo isso e um pouquinho além, exatamente, né, Marquinhos? A gente traz a resenha, a descontração, a brincadeira, sem deixar de lado, claro, a informação, a análise tática, técnica, enfim, e os comentários. Então vem com a gente, convida todo mundo, bora fazer dessa a principal transmissão de Remo e Tuna, jogo válido aí pelas semifinais, segundo jogo, tá? Valendo vaga na grande decisão do Campeonato Paraense. Marquinhos, falamos do primeiro jogo, daqui a pouco a gente vai analisar um pouquinho sobre a postura do Remo, desempenho e tudo mais, que alternou outra vez, né? Primeiro tempo muito abaixo, segundo tempo conseguiu a reação. Quem falou sobre isso foi o técnico Gustavo Mourinho. Logo após a partida, a gente tem no ponto a fala do técnico paraguaio analisando e avaliando o desempenho azulino. Pode falar, professor. Estamos errando um pouco no começo de cada jogo. Hoje em especial foi complicado demais, mas quero agregar mérito a Tuna Luso também, que começou muito bem o jogo. Que é um time bastante preparado também, mas não entregamos o que teníamos que entregar na marcação nem no jogo. Então, isso me deixa incômodo em todo ponto de vista. Sabemos que devemos melhorar essa parte, que devemos melhorar essa primeira parte, por sobre todas as coisas, e tentar fazer los dos tiempos de la manera
que nos está dando resultado, que es fútbol, un time más seguro. Está aí a participação do Gustavo Mourinho, dizendo satisfeito pelo resultado, mas ainda sabe que essa equipe precisa melhorar, Marquinhos, principalmente nessa alternância, que não pode acontecer. Vai conseguindo buscar os resultados, mas em alguma outra situação isso pode não acontecer, né, Marquinhos? Exatamente, é, né? É muito perigoso, quem está de fora vê bem melhor. Se o torcedor que é torcedor já percebe, imagine ele que é o treinador, que é o técnico, entendeu? Que treina essa galera aí, então o Remo, ele não tem mais que estar saindo atrás do placar. Porque nem sempre você vai conseguir reverter, né? Isso. Então você percebe que o Tunas foi assim nos dois jogos, né? Com a Tuna na primeira fase, foi dessa forma e o Remo não conseguiu reverter naquela primeira fase, né? Então foi novamente, então nem sempre vai dar. Então é importante esse equilíbrio. É importante o Remo voltar a ter esse equilíbrio, não ter, né, essa oscilação que tem, de não se sair bem no primeiro tempo para depois correr atrás no segundo tempo, né? Então, por isso que o professor aí, o prof, né, ele começou a chamar atenção e com certeza isso foi muito cobrado, né, de um jogo para hoje, para justamente o Remo não repetir essa atuação que teve no primeiro tempo, de estar sempre levando gol logo ali no início do entre 10 e 15 minutos, o Remo está levando gol, então é importante você estar muito ligado do começo ao fim, principalmente hoje, porque se você errar hoje é fatal, você está fora do Campeonato Paraense. Bora então conferir como é que vem a escalação do Remo. Olha, digo a vocês que é um time bem diferente do que a gente está acompanhando nas últimas partidas. A gente tem a escalação e vai colocar para vocês na tela. Tá aí, ó. Marcelo Rangel, mais uma vez titular e capitão dessa equipe. No sistema defensivo, Thales na direita. Aí a primeira novidade. Bruno Bispo formando a defesa com o Junilson. E na esquerda, Natan. Marquinhos, vamos começar avaliando aí e explicando. Bruno Bispo, hoje como titular. Lígia é mais uma vítima da virose. É, mais uma vítima da virose. E o Ícaro, que está no banco. Mas é um jogador ainda que também não está 100%. Está voltando, né? De contusão. Está voltando de contusão, não está 100%. Então entra o Bruno Bispo, que era um jogador que vinha entrando e entrou bem contra o Trem pela Copa Verde. Entrou bem também diante da equipe do Amazonas no Bainão. Então é um jogador que, na minha opinião, se recuperou daquele lance ali que ele ficou um pouco marcado contra o Bragantino, né? Que pegou um corte pra lá, um corte pra cá. Isso faz parte, eu como jogador também. Mas já jogador de toda uma carreira, o cara não levar um drible. Não levar um drible, não tem como, entendeu? Então ele entrou muito bem, eu acho que deu confiança pra ele novamente. No jogo passado aqui contra a Tuna, ele entrou, contribuiu. Agora ele tá tendo uma outra oportunidade pra justamente ele, né, colocar aquela dúvida pro treinador e mostrar que deu a volta por cima, que se recuperou. A oportunidade, porque caiu no teu colo. Uma situação como essa, de um jogo valendo vaga para a final, eu acho que melhor do que isso aí, né? O cavalo passa selado uma vez, tem que saber montar. E tá do lado dele um jogador também, que é o João Nilson, que soube aproveitar essa oportunidade. Tanto que tá aí até agora. Que tá até agora aí, então que sirva de exemplo, né, Pugir? E olha, o meio de campo, a gente tem... Se a gente parar pra analisar esses nomes, Marquinho, a gente não tem nenhuma figura de origem mesmo daquela posição, aquele cão de guarda. Ali, né, a gente tem o Jaderson, fazendo a primeira... O primeiro homem de meio de campo, Pavani na sequência, e o Silas. Não sei se ele vai alternar com o Kelvin, hora ou outra, um vai mais um pouquinho, o outro segura. Como é que a gente pode avaliar esse meio de campo aí? Vamos lá, o Jaderson, dos três, quem tem a característica de ser mais marcador é o Jaderson, né? Por isso que a gente percebe isso quando ele entra, é aquele jogador também de muita pegada, aquele jogador, né, que marca coisa que o Henrique acaba perdendo espaço por isso, porque na minha opinião, Pugê, o Henrique estava chamando muito essa responsabilidade todo o tempo, é ser esse construtor, e não é muito a dele, entendeu? Sim. Então ele tinha que variar um pouco isso com o Jadson, que o Jadson também tem essa qualidade de sair jogando e tudo, de ter um bom passe, enfim, entra o Pavani para qualificar isso, coisa que melhorou muito o Remo no jogo passado, no segundo tempo, né? E na frente o Silas, eu vejo aí, Pugê, que o Silas, ou ele pode alternar com o Marco Antônio, eu não vejo o Kelvin saindo da beirada para vir fazer, entendeu, o corredor central. Já o Silas com o Marco Antônio, eles têm essa característica, esse perfil. Então, de repente, a gente pode ver essa dobradinha aí, essa mudada de posição aí. Pode mudar, pode ficar à vontade. O mais importante é os espaços estarem preenchidos, mas eu gosto muito desse meio de campo. E para a gente fechar lá no ataque, olha, a gente tem o Kelvin, que teoricamente cairia por um lado, Marco Antônio do outro, retornando, a equipe titular já participou do primeiro jogo contra a Tuna, mas entrando no segundo tempo. E aí, mais uma novidade. O Ítalo indo para o banco e o Ribamar ganhando a posição na usina principal. Isso, o Kelvin com certeza jogando pelo lado direito, né, do pé contrário, como ele entrou no jogo passado, que fez a jogada do gol ali, o Pavani deu passe nele, e vai, faz o fake, dá a pedalada, cruza e o Ítalo faz o gol. Marco Antônio entrou muito bem, é um jogador que, na minha opinião,
tem tudo para continuar sendo titular, ainda mais da forma que ele entrou ali, e o Ribamar, né? Então, o que acontece? O Ítalo, a gente tem que ver se essa questão da virose também, né, atingiu o jogador, se ele está com uma baixa resistência. Sim. E tudo e tal, porque... Ele está no banco. Ele está no banco, né? Mas eu acredito que o prof, ele está colocando um jogador que esteja melhor 100% fisicamente. E a gente sabe que nisso aí o Ribamar, ele tem de sobra, né, Pugê? Essa parte física. Então, a gente espera que ele possa também seja aquele atacante que possa incomodar bastante a defesa da Tuna, mas que também possa fazer os gols. Vou pedir para a nossa produção colocar no ponto agora imagens. O tempo foi muito curto, Marquinho, do último jogo de quinta-feira até aqui, mas o time se reapresentou na sexta-feira à tarde, rapaziada, fazendo aquele chamado regenerativo. No sábado também teve atividade lá pelo Baianão. Nós temos imagens aí. E acabou de chegar para a gente, Marquinho, aqui a informação através da Samara Miranda, que é uma das assessoras de imprensa do Remo, aquele famoso boletim médico. É interessante isso para a gente estar passando ao torcedor a real situação e condição dos atletas. Então vamos lá. O Níger, ele está com uma lesão muscular, né, no músculo da coxa direita. O Matheus Anjos é quadro viral, ou seja, a famosa virose que pegou ele, assim como o Renato Alves, que hoje também não está à disposição. O Felipinho já num processo de transição. Com relação ao Ícaro, que você citou, e o Echaporã, ambos estão no banco, mas é aquela situação, pode não estar 100%, por isso que o técnico dá uma segurada e preserva esses atletas, né, Marquinhos? Exatamente, então é mais por conta disso, né? Às vezes, por dizer aquilo, o treinador, ele depende muito do departamento de saúde para ele escalar um time, né? Então isso aí é uma parceria, isso aí é estudado, é avaliado. Então todo mundo sabe o tempo que pode jogar. Por isso que às vezes você vê algum jogador no banco e tudo, porque ele não tem os 90 minutos para jogar. Mas com certeza são jogadores aí que, se precisar, pro decorrer do jogo, vão com certeza poder contribuir. Olha, a gente tá vendo imagens aí da movimentação, futebolzinho bacana, né, Marquinhos, pra testar a habilidade. Rola o que? Aquela disputa do refrigerante, do Olímpico. Rola a portinha, depois. Sempre rola uma aposta que é pra... Uma pizza, quem perder paga. Pizza, né, uma cachuleta. Olha, tá entendendo? Pela aquela última imagem, eu acho que rolou ali o time vencedor, viu? Marco Antônio, acho que era o Ribamar do lado dele também. Ou seja, esse é o clima, Marquinhos, véspera de um jogo, né, rapaziada, de forma empolgada, no bom sentido, nada de salto alto, até porque todo mundo sabe da dificuldade que vai ser esse jogo logo mais. Com certeza, a pressão, todo mundo sabe que ela é muito grande, ela é muito intensa, então é importante você ter, né, um momento desse para descontrair, para tirar um pouco mais dessa tensão, mas claro, sem perder o foco, sem perder a concentração, sem perder essa responsabilidade, né? Mas eu tenho certeza que os jogadores aí estão muito bem sendo avaliado e orientado pelo seu técnico para justamente chegar aqui e aí manter esse primeiro e segundo tempo com equilíbrio. Isso aí que a gente vai prestar muita atenção, isso aí que a gente quer que volte a acontecer, o Remo ter esse equilíbrio nos dois tempos para justamente não estar correndo atrás do prejuízo e naquele desespero que a gente vê durante as partidas. Dando uma passadinha rápida aqui no chat, muita gente já assistindo a gente, acompanhando, mais de 1.500 pessoas de forma simultânea. Lembrando, em transmissão da Remo TV com imagens, e você é o nosso convidado especial. Vai mandando a tua mensagem, tua participação. O que é que tu achou da escalação do técnico Mourinho? Tem imagem. Quem é, Marquinhos, que tá mandando pra gente aí? Isso. Seu aqui pai é Luiz Domingues Maranhão. Meu pai tá no Maranhão com o melhor amigo dele, que é o Claudio Honor, né? Tá curtindo as férias. É aposentado já. Coisa boa. Só tá pra lá e pra cá. O filho que ainda tá correndo atrás ainda do prejuízo, né? Mas tá aqui, já estão com a camisa aqui mostrando a TV, a gente lá atrás. Enfim, um abraço pro Claudio Honor, meu pai, que tá lá no Maranhão curtindo aí o Clube do Remo. Assim como o pai do Marquinho, vai você também mandando a sua mensagem, sua interação. Daqui a pouco eu vou passar no meio da galera pra gente estar lendo as principais. Agora, Marquinho, durante a semana, olha essa boa notícia. Lembra que a gente falou muito do Pedro Vitor? Lá atrás gerou aquela dúvida, qual é a situação, qual é o elo dele ainda com o Remo. A gente sabe da lesão, que foi inclusive delicada, né? Passou por uma cirurgia aí complicada e agora ele está à disposição. Hoje, inclusive, voltando a ser relacionado. E ele foi o personagem da nossa semana do Reicast, que é aquele podcast que a gente produz especialmente para o torcedor conhecer um pouquinho mais dos atletas. Então a gente gravou, separou um trechinho, a entrevista dele na íntegra, você já acompanha na Remo TV, mas roda esse trecho pra gente conhecer um pouquinho mais do Pedro Vitor e saber desse retorno dele aos gramados. Fala aí, Pedro Vitor. Mentalmente eu tô muito forte, né? Eu sou um cara muito, muito forte mentalmente, tenho trabalhado todos os dias a minha cabeça para voltar bem. Sou um cara muito centrado no meu trabalho. Creio que vou voltar o mais rápido possível. Fisicamente a gente ainda tem aquela situação de estar voltando, estar em transição.
mas eu creio que estou 90% preparado para voltar. Eu acho que em brevemente eu estarei de volta. É a pergunta que mais te fazem. É a pergunta que mais me fazem. É quando volta, se já está pronto para voltar. Mas eu creio que está muito próximo. Como é que tem sido esse trabalho de recuperação do NASP aí? 8 meses já, né? 8 meses. Acredito que para um torcedor, para um jogador, sim, né? Para o torcedor é aquilo. Caramba, vai acabar. Quando é que acaba esse processo? Para o jogador é pior ainda, né? Porque é uma espera. Se para o torcedor é difícil, imagine para a gente que está passando 8 meses parado. É a nossa vida, o futebol é a nossa vida, né? O que a gente escolheu fazer. É a minha segunda cirurgia e eu tenho uma noção disso. Quando eu sofri essa lesão, eu já sabia que ia ser complicado, que ia ser árduo, que ia ser difícil. Mas eu sempre me mantive profissional ali para trabalhar, para dar o meu melhor todos os dias. E nunca perder esse foco, né? Esse foco de voltar bem, de estar bem e voltar para dar o melhor para o torcedor e para o Remo. Um jogador, eu acho que é o pior momento, essa questão da lesão, ainda mais quando ela é grave, que exige cirurgia, o processo de recuperação é lento, mas enfim, teve cabeça, os melhores acompanhamentos e hoje ele está de volta, o Pedro Vitor, para ajudar o Remo. Está de volta e eu fico imaginando, né, Pujá, porque eu também fiquei 6 meses sem jogar por, sim, conta de um problema cardíaco, né? Então é muito difícil para o atleta, você tem que ter uma força muito mental, né? Você não pode desistir, tem que ter muita fé, e que bom, né, que ele entendeu a lesão, que ele entendeu o processo, o tempo que ele ia ter que ficar para se recuperar, né? Fez tudo aquilo que foi preciso para estar à disposição. Que pena que foi no melhor momento da carreira dele, né? Aqui com a camisa do Clube do Remo que ele estava vivendo. Sim. Um jogador que realmente, né, já driblava na direção do gol, já era aquele jogador que já chutava, finalizava muito bem. Enfim, mas está à disposição novamente. Gosto muito do Pedro Vitor. É um tipo de jogador que tem a cara do Remo, que tem a cara desse campeonato que o Remo vai enfrentar, que é a Série C, que eu acho que até lá ele vai estar mais fortalecido, ele vai estar bem melhor ainda fisicamente para justamente ajudar o time a voltar à Série B. Então, confio muito no Pedro Vitor. Eu espero que ele possa dar a volta por cima, como o Marquinhos Belém, o coração de leão, deu. Né? Então, a gente espera que ele possa dar a volta por cima, porque é o que acontece quando a gente vê um clube fazendo o que o Remo vem fazendo por ele, né, Pugê? Então, a gente não espera a hora de entrar em campo para justamente retribuir, claro, toda essa confiança, toda essa mão, todo esse abraço que o próprio jogador ele sabe deu pra disso, gente, né, Marquinhos? Com certeza. Então, tenho certeza que o primeiro jogo dele vai se emocionar bastante, porque foi assim comigo. E a gente valoriza aqui o papel dos profissionais do departamento, muito, né? Muito, do Remo. Dr. Jean Clay, que encabeça ali, a rapaziada ao lado deles, fisioterapeutas também, o NASP, num contexto geral aí, rapaziada tá de parabéns, porque a gente sabe o quanto que funciona e é qualificado aquele departamento. Por isso que a gente tá muito esperançoso desse retorno do Pedro Vitor, porque a gente sabe que ele foi muito bem tratado, muito bem potencializado. Talento, a gente sabe que ele tem. É. Tem a parte física que já é fora do NASP, né? Que já é com o preparador físico. Então é algo também que ele sempre mostrou ter, né? Esse jogador físico, esse jogador de intensidade, de agressividade. Então tenho certeza que aos poucos ele vai voltar, se aquele Pedro Vitor que a gente viu quando ele, antes dele se lesionar, Pugê. Bora pro meio da galera. Deixa eu ver quem tá participando com a gente, mandando mensagem. Da pouco eu falei 1.500 pessoas, já estamos batendo aqui 1.700. Rapaz, sabe o que é? A galera já na expectativa, Marquinhos, pela classificação, a grande final. Tomara que isso vai acontecer. Olha o Carlos André já mandando um salve aqui. Vamos, meu leão, eu acredito. O Mikael tá dizendo que hoje é 3-0. 3-0 para o leão. Marquinhos, dá pra gente pensar num placar elástico ou precisa ter um pouquinho de cautela? Se tratando de Tuna, clássico, jogo sempre muito difícil. Não, tem que ter muita cautela, né? Já tem esse histórico entre essas duas equipes. Agora é claro, né? A Tuna ela precisa do resultado e aí, dependendo do jeito que a Tuna for e der os espaços, não se organizar, aí é pedir para tomar gols, né? Então vamos aguardar, vamos esperar. Mas a gente sabe que sempre tem esse equilíbrio entre essas duas equipes. Pessoal até arrisca num placar mais elástico, porque sempre tem aquela brincadeira da Páscoa. Hoje estamos no domingo de Páscoa. Do tal chocolate. Mas vamos deixar isso para depois, galera. Sim, até para não virar meme lá na frente, né? Então segura o palpite. Claro que o torcedor ele tem total liberdade para brincar, exatamente, tirar onda aí. Mas a gente aqui vai segurar um pouco. Hoje eu fui almoçar, Marquinhos, aí lá no restaurante. O garçom perguntou, e aí, hoje vai ter gol do Ribamar, vai ter dancinha? Eu falei, ah, se Deus quiser vai ter, no final a gente faz. Mas claro, antes não dá, verdade, né, Marquinhos? Não dá, né? Tem que ter todo esse respeito com a equipe da Tuna Luso. Coisa que não aconteceu naquela primeira fase, né, Pugê? Lembrando do ex-comandante da equipe do Clube do Remo, que citou aí que só tinha 2 times grandes aqui na capital, e a gente não pode esquecer também isso da acaba, grandeza da Tuna, isso da história. Acaba mexendo com muito, o brilho de quem tá do outro muito, lado. Muito, muito. Isso aí foi um combustível para a Tuna. Palavra. Foi um combustível, foi uma motivação a mais que o ex-treinador do Remo, ele deu
quando ele fez essa declaração, entendeu? Não conhecendo a história da Tuna Luz. Então, o respeito ele tem que acontecer, claro, mas dentro de campo tem que prevalecer, né, o que o Remo fez no jogo passado, né? Reverteu a situação, joga por uma vantagem, mas é não sentar na vantagem. É jogar com seriedade, jogando, buscando gol, propondo o jogo, né, criando e finalizando para você ter essa classificação mais tranquila. Olha, o sol já deu uma baixadinha, você percebe, a gente está num dos restaurantes chamados aqui os camarotes, né, um lounge, onde a estrutura é de primeira, tem pagode rolando, DJ, garçom para um lado e para o outro, para cá só chega o cheiro, só passa o cheiro, a gente fica, tá bom, assim como o churrasquinho lá do lado de fora. Mas aqui, lá no fundo, só deu uma baixadinha, você já percebe que os jogadores do Remo já estão no trabalho de aquecimento, já mostramos para você aí imagens do vestiário. Leão hoje vem com o seu uniforme tradicional, a camisa azul, short branco, meião branco, para que daqui a pouco enfrente a Tuna. Não sei se a Tuna hoje vem com aquela camisa bonita vermelha, igual como ela jogou na partida passada. Acredito que hoje ela vinha de verde, no tradicional, porque eu tô vendo material ali, short e meião da rapaziada da Tuna de verde. Talvez vinha com a camisa tradicional, mas enfim, são só detalhes desse jogão de bola de logo mais entre Remo e Tuna. Quem passou essa semana lá pela sala de imprensa do Baianão foi o Kelvin. Kelvin conversando com os jornalistas, respondendo também os questionamentos, e hoje ele ganhando uma oportunidade, Marquinhos. Eu acho que é outra peça, é outro jogador que está ganhando e precisa corresponder. Já vem mostrando uma evolução, mas agora sendo titular, precisa ser o Kelvin, que a diretoria apostou nele. Sem dúvida nenhuma, né? Um jogador que ganha mais uma oportunidade, é importante. Foi muito bem no jogo passado, né, Pugê? Entendeu as críticas, as cobranças, ele sabe que faz parte jogar num time pesado, sim, né, de tradição, camisa muito pesada, você vai ser sempre cobrado, não tem como, né? Que bom que ele aceitou essas críticas, soube absorver essa crítica e transformar, né, em boas jogadas, entendeu? Em ousadia, em velocidade, isso que a gente quer. A gente cobrava, a gente falava muito do Kelvin coletivo, mas faltava esse individual dele aparecer, né, justamente para ajudar com uma assistência, com um gol, e foi o que aconteceu. Então, com essa oportunidade, com essa sequência, a gente espera que ele possa evoluir cada vez mais. Bora ouvir então o jogador azulino, o atacante Kelvin, falando aqui na Remo TV. Trabalhando dia a dia para que chegue esses momentos e a gente esteja preparado, né? E ontem foi mais um dia desse, então fico feliz pelo reconhecimento, mas sei que a gente precisa melhorar muita coisa ainda, né? Eu também individualmente sei que preciso melhorar muita coisa, mas fico feliz por ter ajudado a minha equipe ontem. E acho que essa sempre foi uma das minhas características, né? Jogar pelo lado direito. E assim, não tem nada. Também posso jogar do lado esquerdo também. Só que eu prefiro jogar ali daquele lado, né? Que eu tenho os dois lados de saída. Então acho que ontem deu certo, né? Que eu pude puxar pro lado direito, pro lado esquerdo também. Então ontem foi um bom dia. Tô lutando pelo meu espaço, mas acho que quem ganha com isso é o Remo, né? Todo mundo dá o seu máximo e que a gente consiga, continue também, né? Fazendo um bom trabalho para que quem esteja jogando fazendo gol e quem entre faça gol, dá assistência também. Quem vai sair ganhando é todo mundo. Esse é o pensamento, Marquinho. Coletividade, todo mundo ajudando para que no final o Remo consiga o seu objetivo. E sem vaidade, né? A gente percebe que todo mundo aceita, né, Pugê? Independente, claro, todo jogador ele quer jogar, né? Ele quer ser titular. Mas é importante, né, a gente ver aí essa humildade, a gente ver aí que não tem essa vaidade, né? Cada um torcendo pelo outro, né? Mas todo mundo se preparando, todo mundo se potencializando, se fortalecendo para quando entrar poder ajudar, né? Coisa que aconteceu no jogo passado. E aí a gente espera que ele possa repetir, né? Evoluir cada vez mais para justamente ele manter essa titularidade, até porque a concorrência ela é muito forte, né? Tem o Filipinho, que joga por esse lado aí também, né? Tem o Pedro Vitor, que está retornando também, que joga por esse lado também. Então a concorrência é muito grande e é importante você aproveitar as oportunidades. Tá certo. Ó, vamos girar aqui no meio da galera. A gente prometeu abraçar todo mundo. Vamos ver. Ó, o Paulo Antônio tá dizendo, a Tuna vai sair para cima. Vão tomar de 5, mas foi aquilo que a gente comentou ainda há pouco. Só que olha, o Júlio César Nunes do outro lado é um cara inteligente, estudioso, sim, do futebol. Acredito que ele não vai se expor tanto, Marquinhos. Sem dúvida. Eu quero mandar aqui pro Luiz Carlos um abraço aqui e o Diego Gonçalves, dois que parceiros que já estão nos acompanhando aqui também, pro G. O Jonatas Bispo dizendo, hoje vai ter gol do Bruno Bispo. Sua família e amigos, tá todo mundo ligadinho na torcida, direto de Aracaju. Beleza, pelo sobrenome aqui eu imaginei. Tem mais aqui, ó. O Isaías dizendo, também tô achando que hoje vai ser uns 10. É isso mesmo. O pessoal tá querendo chocolate, foi isso que eu entendi aqui da mensagem. Tem uma outra mensagem, olha, Marquinho, isso é pra você. Quem tá mandando é o Mike Vinícius. Marquinho, manda um abraço pra nós aqui em Brusque, Santa Catarina. Mike, forte abraço pra você, forte abraço, valeu, tamo junto. Fica com a gente aqui até o final do jogo, hein? Armando Souza e família assistindo a Remo TV em Caju de Curuçá.
dizendo o seguinte: nós somos Remo até o fim. A gente também. Ó, a gente tem uma imagem aí muito bacana, em forma de valorização, parabenizar também, porque hoje é um dia muito especial para a torcida remista, uma das torcidas organizadas do Remo, completando aí 35 anos, e a gente recebeu um material de vídeo, e a gente aproveita para mostrar e parabenizar essa rapaziada que em todos os jogos marca presença aqui, seja no Mangueirão, seja no Baianão. Se tiver imagem, produção, pode rodar aí para a gente já mostrar quem de fato agita a balança arquibancada aqui do... Tem até aquela música: balança arquibancada, não para de agitar. Como vocês estão lá dentro, estavam no seu caso, que é passado, Marquinhos, dava para ouvir esse grito da galera, assim, esse incentivo, essa vibração? Dá para ouvir, sim, né? Dá para ouvir, tem momentos que dá para ouvir, claro. Quando para o jogo, né, Pujé, porque você tá ali, né, muito ligado, não tem como, você tá naquela adrenalina, mas quando dá uma parada, sim, assim, um escanteio, uma lateral, entendeu, alguém sendo atendido, aí a gente consegue perceber, consegue até, sabe, fazer, né, descobrir a letra da música que tá cantando naquele momento. É, e hoje com a rede social isso é muito bacana, porque o pessoal manda, né? Você já vai decorando e tal. Então, quer dizer, é um VTzinho, né, produção? Beleza, então coloca no ponto, aperta o play pra gente assistir e homenagear essa rapaziada completando 35 anos de muito amor pelo Clube do Remo. Antes de abrir a boca pra falar mal de mim, se põe no meu lugar, vai ver, não é bem assim. Quem pode nos julgar é Deus, sou da número um. Tem que respeitar, tá na história do estado do Pará, chegando em Belém. A maior do Mangueirão e a mais considerada. Beleza, imagens fantásticas. Isso é só um resumo, Marquinhos, de 35 anos de muita história. A gente sabe, rapaz, teve um repá, o primeiro desse ano que nós fizemos aqui. Cara, esse espaço, a gente tá bem embaixo deles aqui. Esse pedaço de vidro aqui, rapaz, balançava, quebrava tudo de tanto que os caras agitavam em cima. Verdade, né? Parabéns aí a essa torcida, né? 35 anos, a torcida organizada. Remista. Então, um grande abraço a todos. Maior do Norte. Porque querendo, a Maior do Norte, porque querendo ou não, são eles que incentivam o resto dos torcedores, né? Eles que ficam puxando. É de lá que parte a música, é de lá que parte a música e tudo, a vibração. E quando a gente absorve isso, quando a gente recebe isso lá embaixo, pode ter certeza que a gente transforma, né, isso em muita garra e muita raça para retribuir ao torcedor. Marquinho, vamos falar agora dessa grande decisão. Jogadores já prontinhos aí, já vejo a movimentação na boca do túnel. Qual você acha que deve ser a postura dessa equipe, Marquinho, do Remo, se tratando de Remo? Já tem essa vantagem, é mínima, mas é uma vantagem de jogar pelo empate. Só que aquela história, se botar o regulamento embaixo do braço, o pior pode acontecer. É sair pro jogo, colocar em prática mesmo aquilo que foi trabalhado? É, não pode mudar o modelo de jogo, a identidade, né? Você pegando o individual do Remo, principalmente se tratando do meio de campo, do meio para frente, até os próprios laterais, é um time que gosta de propor jogo, é um time que gosta de atacar, que gosta de se projetar, agora sempre com organização defensiva, né? Porque todo mundo recompondo e tudo, o mais importante é definir a jogada, é concluir a jogada, que aí dá tempo de você se organizar melhor ainda na parte defensiva. Mas não vejo o Remo dando a bola para a equipe da Tuna e querer jogar no contra-ataque. Eu vejo que o Remo também, ele vai propor o jogo, vai querer ter um controle do jogo, porque você tendo esse controle do jogo, você também tendo essa posse de bola, você não está dando oportunidade que o adversário está criando contra você. Marquinho, lá na frente hoje a gente tem novamente a postura do Ribamar. Já vi umas mensagens aqui, o pessoal 50% querendo o Ítalo como titular, 50% querendo o Ribamar. A gente já destacou em outras oportunidades aqui as características do Ribamar. É um cara muito brigador, né? Um cara que quando a bola chega ele sabe se posicionar para finalizar. Queria que você falasse dessa opção hoje do Moringo para começar diante da Tuna. Pois é, eu acredito que o Ítalo ele não deve estar 100%, né? Eu acredito isso. Essa questão aí, baixa resistência, essa situação de virose e tudo, enfim. Entra o Ribamar. O que eu coloco para ele é o seguinte, é sair um pouco desse choque, desse contato com os zagueiros.
é tentar se posicionar um pouco livre na área para finalizar. Buscar o espaço mais vazio, como o Ítalo, como o Ítalo faz. O Ítalo não é esse jogador, ele tem corpo para isso. Sim. Mas se você está livre da marcação, você tem uma facilidade para você finalizar. Ou de primeiro, ou até de dominar a bola, como a gente viu o Ítalo em alguns gols que ele faz. Ele ainda domina a bola, escolhe o canto e finaliza. Já o Ribamar não, ele gosta desse choque, ele gosta desse contato. Mas se ele sair um pouco dessa marcação, desse contato, desse choque, ele vai estar mais livre e aí vai facilitar mais a finalização dele. Mas, independente de qualquer coisa, a gente tem que torcer pelo atleta, a gente tem que torcer pelo jogador. É o Remo que está de pela dentro, decisão. Né? Eu acho que o treinador Gustavo Mourinho, ele está com muita credibilidade, né? Ele tem já os jogadores na mão, já conhece todos eles. Então, é confiar na escalação e confiar no atleta que está jogando, que está entrando também, que no caso é o Ribamar. Na outra semifinal, já temos a definição. O maior rival se classificou ontem ao vencer o Águia por 4-0. Esse é um estímulo a mais também para os jogadores, sabendo que pela frente aí já tem dois clássicos programados pela Copa Verde. E mais dois, possivelmente, pelo Parazão. O jogador sabe disso, ele, jogador gosta de partida grande, né, Marquinhos? Parte. E é engraçado que quando a gente está concentrado, que o rival ganha, sim, aí já chega, ó, os caras lá chegaram, os caras lá ganharam. Agora, então isso já vem da família, dos parentes, isso, da gente, da família. Então eu tenho certeza que isso aí é uma motivação a mais, sim, com certeza, para o Remo conseguir essa classificação e aí enfrentar seu rival na final do Campeonato Paraense e também na semifinal da Copa Verde. Então é muito clássico pela frente e o Remo não vai querer fazer nessa desfeita. Vai querer, com certeza, jogar o maior clássico do mundo. Exato. E ó, já valorizando outras mensagens que chegaram aqui pra gente, o Silvio tá dizendo: fala, Marquinho, fala pro Gé, manda um abraço aí pro Lucileno e o Silvio Barros, estão aguardando pra ver esse jogão pela Remo TV, sabe aonde? Lá no bairro de Nazaré, região metropolitana também, a galera assistindo a gente aqui. Não, vou mandar dois abraços, bora, são dois. Dois abraços para dois azulinos ligadinhos em frente à TV. O Leônidas está dizendo, pessoal em Curralinho, torcida do Leão, lá no Marajó, assistindo e apostando que vai ser 2-0 para o Clube do Remo hoje, logo mais contra a Tuna. Pessoal brincando aqui com relação à arbitragem, se bem que no jogo contra o Remo, no último jogo teve aquele lance polêmico de um pênalti no início da partida ou não, que a gente ficou até na dúvida, né, Marquinho? Vendo isso, o Dedé fazendo uma interceptação, mas depois ele foi lá, marcou aquele pênalti que também a gente até passou despercebido. Foi, no verdade, lance. É por causa do ângulo aqui, né, Pugê? No ângulo da gente aqui, infelizmente, não deu. A gente estava encoberto ali e tudo. Mas quando a imagem veio, né, que mostrou realmente, né, se não me engano, era o Renan, né? Ele amplia, né, o seu corpo para justamente cortar o cruzamento. E aí o árbitro, muito bem colocado, ele marcou o pênalti e aí o Silas converteu. José Enoque assistindo a gente lá em Vila dos Cabanos, Barca Arena. Eu recebo uma mensagem aqui também do técnico de futsal do Clube do Remo, rapaz. O Mário Júnior dizendo que o filhinho, olha que bacana, o filhinho dele de um ano, Matheus, um ano, vai entrar hoje com os jogadores. Isso é bacana, porque já é ensinar o que é torcer certinho, o que é torcer bem, entender esse sentimento, esse amor pelo Clube do Remo. Por falar nisso, olha essa fera que tá aqui com a gente, Marquinhos, conhece? Ângelo Escota, tá doido esse cara aí. Anos e anos de serviço prestados com ao certeza, Leão. Com certeza, verdade, verdade. Aí passando, fazendo tratou esse registro muito com a gente. Tinha muita lesão? Tinha muita lesão, doutor? Vamos lá, levar o veterano do Remo. Tem um jogo lá contra o CLPM lá do Marcha lá. Vai jogar, Ângelo? Vai jogar? Vai jogar, maravilha, bora pra cima. Coloca a caneleira, vou logo te avisando. Coloca a caneleira, que eu vou de trava. A nossa estrutura tá montada aqui em um dos lounges, um dos restaurantes do Estádio Mangueirão. Por isso a galera vai passando resenha. E isso, o que é bacana, é um reconhecimento do trabalho que a Remo TV tem. Rapaz, não é brincadeira, Marquinhos, mas pra gente entender a força que é a internet. O que o pessoal tem parado na rua pra falar, tá muito bacana a transmissão. Porque é um jeito leve, um jeito diferente, né, do que a gente tá acostumado na TV tradicional. Verdade. Aquela transmissão 3x4, todo mundo certinho. Aqui é resenha. E fique bem claro, pelo fato de ser uma TV oficial do clube, aqui zero parcialidade, tá? Aqui a gente é Remo, Remo e depois Remo. É isso mesmo, a gente fica feliz, né, com a repercussão, né, das pessoas estarem reconhecendo esse nosso trabalho, né? Claro que não é só nós dois aqui, né, Pugê? Não é só o Maurício Bessa que vai entrar daqui a pouco. Isso. É toda uma equipe que dá toda essa estrutura pra gente, né? Sem falar do clube, sem falar dos funcionários, enfim. É uma equipe gigantesca que tá aqui, muito qualificada para levar o melhor para você aí na sua casa, ou onde você estiver acompanhando a Remo TV. A gente já tem imagens do Estádio Olímpico direto lá de dentro, ó. Já imagens da transmissão, faltando aí 9 minutos para começar a partida. Maurício Bessa, se já quiser e posicionando, colocando os ferros aí, e já daqui a pouco ele já vem tomar o seu lugar para que a gente possa oficialmente
abrir a transmissão. Lembrando, hein, nossa transmissão é com imagens. Aqui você não perde nenhum detalhe. Olha, rapaz, deu certinho. Eu passo a bola pro Bessa agora, no momento em que o Clube do Remo e a Tuna Luso Brasileira entram no gramado para definir quem será o segundo finalista. Eu aposto no Remo. Bessa, seja bem-vindo. Bom trabalho. Obrigado, Pugê. Uma boa tarde para você. Aposto no Remo também, claro. Boa tarde ao Marquinho Belém, ao torcedor azulino ligado na transmissão da Remo TV Bet Nacional. Como vocês dois mesmo citaram neste pré-jogo, um grande jogo mais uma vez, mais um clássico. E um jogo para o Clube do Remo mostrar aquela postura que na própria coletiva o treinador Gustavo Mourinho ressaltou que precisa, né, neste início, mostrar um pouco mais. Então, é um jogo para isso. É um jogo decisivo onde o Clube do Remo e a Tuna Luso Brasileira vem para esse jogo da volta do Parazão Bampará 2024. O Clube do Remo mantendo aí a sua vantagem por 2-1 conquistada no primeiro jogo que aconteceu na última quinta-feira. Jogo que você acompanhou aqui na Remo TV Bet Nacional. Inclusive tivemos o material do dia de jogo, né, Ipugê? Dia de Remo. Dia de Remo. Isso. Sobre este jogo. E cara, para tu ver, né, como é o clima no vestiário, um jogo aqui no Estádio Olímpico, clássico, como envolveu muitas emoções para os torcedores azulinos e hoje mais uma vez nesse clássico que a gente vai acompanhar por aqui. E falando sobre esse conteúdo, Bessa, nossas equipes, eu até citei isso lá no, na abertura da nossa transmissão, nossa equipe desde cedo acompanhando a saída do ônibus, do hotel, o trajeto para o Mangueirão, aquele bate-papo dentro do vestiário, a chegada dos torcedores também. Então fica ligado e já te inscreve, isso é muito importante, tá? A gente tem tido uma audiência muito grande. Rapaz, se a gente conseguir 50% dessa audiência se inscrevendo no nosso canal, a gente só vai potencializar esse trabalho, colocando mais equipe na rua, colocando mais gente para trabalhar. Então venha com a gente fazer parte desse canal que é exclusivo para você, torcedor azulino. É isso, equipes perfiladas, o torcedor que talvez está chegando agora, pois já, mas que camisa é essa que o Clube do Remo está em campo neste momento? É alusão ao aniversário, né, da isso, Maior do Norte. A gente mostrou ainda há pouco um vídeo, imagens recuperadas no arquivo. Há 35 anos nascia essa, que aí o nome, né? A Maior do Norte, aquela que agita, que faz literalmente o bainão balançar, o Mangueirão tremer. E a festa a gente já conhece de outros carnavais. Olha aí, Pugê, aquilo que a gente estava falando da descontração, né? Oi, Marquinho, tudo bem? Assisto todo o jogo da Remo, do Remo na Remo TV e me divirto com vocês. Adoro. Aí, aquele KKK, né? Manda um abraço para sua amiga Heloísa, fonoaudióloga, que está mandando em Curitiba, que ela está assistindo a gente. Cara. Curitiba. Heloísa, tá aí. Tá mandado um abraço. No momento em que o hino nacional brasileiro e o hino do estado do Pará vão sendo ecoados aqui no Estádio Olímpico do Pará. Algum comentário aí, Marquinhos? Não, aqui só um abraço aqui, que é o Carlos, que está me pedindo lá em Ponta de Pedras. O Eliseu Ferreira, que é o Eliseu do Esporte também, lá em Ponta de Pedras. O Jed, né, da Gedecon, lá em Bragança, que faz parte dos Leões do Caeté. Viu, Bessa? Que é uma galera lá que faz vários jogos lá de caridade, entrega cesta básica, brinquedo para as crianças naquelas comunidades ali de Bragança, Tracuateu, Capanema, enfim. Um abraço. Todo mundo ligado e antenado na Remo TV Bet Nacional. E você, torcedor, já sabe, não perde nada aqui no canal oficial do Leão. Já se inscreve, já compartilha o link também da transmissão. E, claro, deixe seu comentário, porque o Pugê tá atento a tudo por aqui. Ó, só não vai inventar que você tá lá na Finlândia, numa ilha. Na Conchinchinha de não sei de onde. Na Rússia, na Ucrânia. O Google tá aqui. Qualquer coisa eu jogo, eu vou buscar atrás do GPS do celular dele. Olha, a torcida, um dos comentários. Eu sei que tem torcedor por todos os cantos, mas também, hein? Tudo tem um limite, né, Bessa? O pessoal sempre mandou aqui, a gente queria ouvir o áudio da do jogo em si. Nossa produção hoje colocou o microfone direcionado para a torcida do Leão. Você vai ouvir aqui, ó. Dá para subir o som aí, produção? Aí, ó. Essa tu conhece, Bessa? Olha agora. Sonhei
pra esse dia ver chegar. Show de bola! É a maior do Norte agitando e colocando todo mundo no clima aqui no Mangueirão, Bessa. É isso, e a escalação do Clube do Remo já tá na tela pra você, torcedor. Leão que vem com o goleiro Marcelo Rangel, capitão mais uma vez, camisa 88. Tales, número 20 na lateral direita. Bruno Bispo, novidade na zaga com a número 4. Jonilson, 14 ao lado dele. E Natan, no lado esquerdo, fechando a defesa. Jaderson, 22, o primeiro volante. Pavani, 7 e Silas, 95. Na meiuca, na frente, o Kelvin, o Ribamar e o Marco Antônio. Kelvin, 21, Ribamar, 9 e o Marco Antônio, 97. Esse é o leão do técnico Gustavo Morínigo. Jato na Luso, do técnico Júlio César Nunes. Vem com o Iaguás, Vander, Dedé, Marlon e Wesley. Renan, Thiago Bagagem e Germano. Mais à frente, o Jaime, o Gabriel Furtado e o Chula. Essa definição da equipe da Tuna Luso brasileira para este clássico válido pelas semifinais do Parazão Pampará 2024, Clube do Remo, para carimbar a sua vaga na grande finalíssima do Parazão Pampará. O quarteto de arbitragem comandado aí pelo Olivaldo Alves Moraes, auxiliado pelo Márcio Dias e o Jonathan Lopes. A quarta árbitra, a Gleica Pinheiro. Marquinhos, você já ressaltou muito, né, no nosso pré-jogo, essas mudanças no Clube do Remo. Primeiro, tem muita gente que pode estar estranhando, mas o Ícaro está de volta, mas por vir de uma transição, vai ser opção no banco. O Bruno Bispo já vinha num certo ritmo, entrou no final do jogo passado. Enfim, é a dupla ideal no ritmo para enfrentar. Mas para ouvir primeiro o professor. Bom, a gente vai tentar recuperar depois o que o professor Gustavo Morínigo está pontuando por aí, mas nada muito diferente desse Clube do Remo para hoje, hein, Marquinhos? Com essa mudança na zaga e até no meio-campo, hein? O Silas hoje sendo trazido um pouco mais para o meio. Não duvido muito que é essa pergunta que ele estava respondendo para o repórter, né? Porque é normal, por conta das mudanças, mas é aquilo que eu falei no pré-jogo, Bessa. Eu confio muito no Gustavo Morínigo, né? Ele já conhece os jogadores, tem um departamento de saúde também que é muito competente. Então, a gente sabe que o treinador, ele depende muito do departamento de saúde. Então, ele colocou aquilo que ele tinha de melhor, 100%, fisicamente e clinicamente. Então, é confiar nos jogadores que estão entrando para fazer um grande jogo. A gente sabe que a Tuna vem com uma postura diferente, vai agredir um pouco mais. Mas aí o Remo também está muito bem servido, tem um grande elenco. Entrou aqueles que tá em condições de fazer o seu melhor. Então, a gente espera que individualmente, coletivamente, o time possa dar essa resposta aí para o técnico, e confiou nessas peças que ele colocou com as ausências dos outros por conta do motivo clínico e físico. E olha, eu aproveito essa deixa do Marquinho para registrar a galera assistindo, acompanhando a gente e pedindo o compartilhamento. Vai mandando, agora já somos 8 mil pessoas de forma simultânea assistindo a Remo TV, como o pessoal lá em Capanema, os Leões de Capanema abraçando toda essa galera, especialmente o Iago, ligadinho aqui com a gente. Tem um motorista de Uber, Bessa, dizendo aqui, ó, ô Bessa, manda um abraço, eu sou aquele motora do Uber que te levou lá na CDP, ou no CDP. Rapaz, cadê o nome dele? Porque são muitas mensagens que vão chegando, mas tá aí, olha, o motora de Uber que te levou, tá feito, um abraço, viu, Bessa? Rapaz, isso é uma resenha muito grande, porque normalmente quando eu pego ou o Uber daqui pro Bainão, ou do Bainão pra cá, que normalmente a gente faz essa ponte, os caras sempre perguntam, tu trabalha no Remo? Aí a gente aos poucos vai falando, ah, eu trabalho, enfim, às vezes a gente menciona quem é o narrador, aí eles ficam, pô, manda um abraço pra mim lá, é muito legal tê-los aqui também na nossa transmissão. Deixar um abraço aqui pro Kelrisson também, o Oliveira, acompanhando a transmissão ao lado do pai e da mãe dele, remistas também, acompanhando a transmissão da Remo TV Bet Nacional. E um abraço a todos os motoristas de aplicativo que fazem isso, esse percurso comigo, principalmente entre o Baenão e o Mangueirão, me ajudando muitas vezes a salvar aí alguns equipamentos, algum compromisso e mais rápido. E se você conhece algum motora que está no corre uma hora dessa, manda o link da nossa transmissão para ele, que ele já bota no celular dele pro passageiro e assistindo, ele vai ouvindo, vai ficar ligado também no celular para não bater o carro, pelo amor de Deus. Mas deixa o passageiro e assistindo a gente da Remo TV. Aqui tudo pronto, a bola vai rolar e o Leão, se Deus quiser, se classificar, Bessa. É isso, no gramado também, tudo pronto pro início da partida, saída de bola do Clube do Remo, autorizou o árbitro, agora sim, agora não, porque mandou voltar, teve invasão da equipe da Tuna e ansiedade, hein? Agora sim, o Olivaldo
vai comandando as ações. Agora sim tá valendo. Rola a bola no Estádio Olímpico do Pará. Clube do Remo e Tuna Luso Brasileira. É o jogo da volta da semifinal do Parazão Banco Pará 2024. Clube do Remo venceu a primeira partida pelo placar de 2-1. E agora entra para esse segundo jogo com essa ligeira e singela vantagem, mas dentro de campo não pode pensar assim, hein, Marquinhos? Não, não pode sentar em cima dessa vantagem, né? Isso aí é lá para a reta final. 2-1 nem é tão vantagem assim também. Exatamente. Então isso aí é só lá para a reta final, você vê que a bola não quer entrar, que não tem jeito, o jogo está acabando. Aí você tem que ser, né, inteligente, jogar com sabedoria para não, de repente, ser surpreendido. Porque você pegar um gol no final do jogo, aí é difícil de você recuperar, né, Bessa? Então é importante, independente da vantagem, o Remo, né, continuar sendo esse Remo aí. Olha lá, Bessa. É, e já vai o Remo tentando ser o Remo pro ataque com o Kelvin. Segurou, prendeu, chegou o Wesley pra cima dele. A primeira falta do jogo já tá marcada pra cima do Kelvin. No detalhe, o atacante azulino, o craque da última partida, do último jogo entre Tuna e Clube do Remo, já na primeira subida do Leão. Sem dúvida, complementando é isso, Bessa. O Remo tem que continuar sendo isso aí. Aquele time que vai pra cima, né, que busca o gol, entendeu? Que propõe o jogo, que tenta a criatividade, a jogada individual. Agora, claro, sendo uma equipe muito bem organizada, né, na parte defensiva e na recomposição também, todo mundo muito bem obediente. É o Leão indo pro seu primeiro lance de ataque desse jogo. 1 minuto e meio por aqui. E o Leão já vai mandar uma bola pra área. Pavani e Thales, próximos dela. O Pavani para um possível cruzamento e o Thales para soltar mais o pé. Quem soltou o pé foi o Pavani, mas a bola fica na barreira. Thales tentou devolver essa bola para a área. Recuperação já fica com a equipe da Tuna, mas o Leão bravo já consegue a roubada. Jaderson cercado, tentou sair de dois. Consegue arrumar essa bola para o Thales. Na saída de bola melhor para o Clube do Remo. Bessa, só para posicionar os jogadores, tá? Que a gente estava na dúvida ali, não era pro G, no pré-jogo, se o Silas ia jogar centralizado ou ia jogar aberto. Então, o que é que acontece? O Silas está jogando pelo corredor central e o Marco Antônio está pelo lado esquerdo e o Kelvin pelo lado direito, centralizado, o Ribamar. É uma tônica do jogo, muita movimentação. O Marco Antônio também é aquele jogador que não segura muito a posição. Vamos observar como esse Clube do Remo vai agir em cada ataque. Com certeza ele e o Silas, Marco Antônio e Silas, devem trocar bastante ali os dois. Aqui vem a Tuna, trazendo a bola pelo lado esquerdo. Gabriel Furtado para o Wesley. Bola na frente ainda, tentava. O Wesley melhor para a defesa do Clube do Remo, no momento em que a gente acompanha na imagem as opções do técnico Gustavo Mourinho para a partida de hoje. A novidade vai sair já da imagem, o Pedro Vitor. Mas os suplentes do Leão, Léo Lang, o goleiro, o zagueiro Ícaro, o lateral direito Vidal, o lateral esquerdo Raimar, Paulinho Curuá e Henrique, os dois volantes. Para o ataque, Ronald, Ítalo e Pedro Vitor, que inclusive foi personagem do nosso Reicast, que foi ao ar ontem na Remo TV Bet Nacional. Está lá disponível para você, torcedor. E lá ele adiantou que o retorno dele seria nesse jogo. Então há uma grande expectativa para o Pedro Vitor entrar ainda no decorrer da partida. Aqui o Marlon tentou lançar essa bola de novo. A recuperação do Clube do Remo com o Thales. Bola na frente. Vem trazendo o Kelvin para o mano a mano. É o Ribamar. Foi para cima da marcação. Dedé para cima dele. Chega primeiro o goleiro Iago. E o Ribamar foi ali, botou a caixa na frente. Quase consegue arrumar o primeiro gol azulino. Mais um daqueles lances que a gente já citou aqui sobre o Ribamar. Força que ele tem nessa arrancada, né, Marquinhos? Quando ele liga o turbo, pai, pra segurar a fera é difícil. Exatamente, né? São características diferentes. O Ítalo já é aquele jogador que a bola tem que ser no pé dele e não no ponto futuro. Já o Ribamar não. Ele gosta também dessa bola no ponto futuro. Ele gosta de correr no limite da linha de marcação do zagueiro para justamente explorar a velocidade. Aqui o Gabriel vai tentar um chute de longe, melhor, pro goleiro Marcelo Rangel. Na primeira subida do Clube do Remo, o Ribamar já tentou. As jogadas começando pelo lado direito, mas agora melhor para a equipe da Tuna, com o Gabriel.
tenta sair da marcação, o Thales foi para cima dele, aí a arbitragem vai pegando a falta. Falta em cima do Gabriel Furtado. Alô, sócio torcedor Nação Azul, agora cada mensalidade é um passaporte para você saborear vitórias dentro e fora de campo. Junte-se a nós com os descontos imperdíveis no app Zé Delivery e desfrute de mais uma experiência dentro do seu plano de sócio torcedor Nação Azul. Mais informações nas redes sociais do Mais Querido. Falta para a equipe da Tuna. Thiago, bagagem. Na perna direita, já autorizado. Vem para a cobrança, direto, Marcelo Rangel. Do jeito que deu, manda essa bola para fora. Mas não era desse jeito que ele queria, viu, Bessa? É, foi do jeito que deu a cobrança venenosa do Thiago Bagagem. Ele quis socar para frente, ela foi para trás. Por isso que ele sobe, ficou um pouco além do esperado, mas manda para... O importante é que tirou, ainda né? Ainda bem que subiu, é. Já foi o primeiro susto da equipe da Tuna. Vem para a cobrança do escanteio. Essa bola vai alta demais, saindo lá do outro lado. Tiro de meta para o clube do Remo. Você mandou ainda há pouco um recadinho em forma de convite para o sócio torcedor azulino. E eu convido todo o Fenômeno Azul para o próximo dia 5 de abril, uma sexta-feira, lançamento do manto, hein? Do uniforme número 1, com que o clube vai jogar aí essas últimas partidas de Parazão. Vai lá você, Bessa. É porque o Ribamar já vem pro ataque de novo, matou no peito, botou na frente outra vez. Vai chegando o primeiro goleiro, Iago. Pode concluir por aí, Fugê. Se Deus quiser, passando hoje, aí tem a decisão, né, contra o maior rival, tem os clássicos da Copa Verde, então dia 5, já te programa, pagodinho de primeira, com a participação de Delcio Luiz, um dos maiores cantores e compositores do pagode nacional. Tem ainda a galera do I Love Pagode, estive com eles ontem. Pagodinho, só pra soltar a musculatura, Marquinhos, sabe? Sábado à noite, tá todo mundo ansioso pra essa grande festa, então já te programa. Sexta-feira, dia 5, tá todo mundo convidado pra conhecer em primeira mão o novo manto azulino, que ó, ficou lindão. Eu já vi a imagem, hein? Tá linda a camisa. Recado dado pro torcedor, então convite feito no próximo dia 5. O lançamento da nova camisa 1. É lá na casa de shows, a Barca, que fica o antigo Vila Aurora. Eu acho que todo mundo vai lembrar, torcedor azulino gostava muito. A gente tinha um meio campo que adorava um sertanejo lá. Um abraço pro meu parceiro Eduardo Ramos, que aonde estiver tá acompanhando a gente sabe muito bem que eu tô. Ô, Eduardinho, desgraçado, mas jogava bola, fera, viu? Era craque. E vestiu a camisa das duas equipes aqui, que estão em campo aí, pro jeito. É, mas foi a do Remo que ele se identificou, né? À toa que ele até hoje se declara torcedor do maior do norte. Dois acessos com a camisa azulina. O Eduardo Ramos vai tentando sair do campo defensivo a equipe da Tuna. Germano acionando o zagueiro Marlon. Trabalhando bola agora com o Thiago Bagagem. Tentou o lançamento na frente. Buscava o Chula, foi para cima do Ribamar e é duelo de 9 com 9. E a arbitragem pega a falta do Ribamar. Para cima do Jonathan Chula, vai ficar no chão. E a falta está marcada para a equipe da Tuna. Torcedores ligados na transmissão da Remo TV Bet Nacional não perdem nada no canal oficial do Clube do Remo. Se inscreva e tenha sempre na palma da sua mão as informações do Clube do Remo, Jogos do Leão. E claro, todo o conteúdo de tudo o que acontece no clube mais querido do norte do Brasil. Aqui o chute vem de fora. Tentou clarear para o gol. Sobe demais. Outra vez. Tiro de meta para o clube do Remo. Marquinho Belém. Quase 10 minutos de jogo nessa primeira etapa. Clube do Remo ainda um pouco tímido. Tentando esses lançamentos mais fortes. Buscando a intensidade do Ribamar.
faltando um pouquinho mais da presença do meio campo nessa transição, hein? Concordo com você, Bessa. Acho que o Remo tem que trabalhar um pouco mais essa construção de jogada. O Pavoni tem que aparecer um pouco mais, porque é o construtor, é o jogador que tem mais visão de jogo, né? E essa criatividade aqui de trás, um pouco mais de movimentação, empurrar, tirar o time de trás, porque o time está muito atrás, né? Então tem que sair um pouco mais, ganhando terreno como está fazendo agora. É o que vai tentando fazer o Silas. Essa bola agora encontrando a galera do meio campo. Aí ele, Pavoni. Já encontra do lado direito, o Kelvin foi pra cima mais uma vez, já piscou, levou pra perna esquerda, ainda ele, arrumou pra perna esquerda, o chute vem, sobe demais, vai pra linha de fundo, Kelvin, na primeira tentativa de finalização, a gol foi pra cima, aos trancos e barrancos, arrumou pra perna esquerda, essa bola acabou subindo demais, vai pra tiro de meta. Foi só falar um pouquinho sobre o meio-campo, começou a articular. Sem dúvida, né? E o jogador mais lúcido até o momento, né? O jogador mais perigoso do ataque do clube do Remo, já a segunda que ele tenta, primeiro ele sofre a falta, agora ele consegue finalizar, né, Bessa? A jogada certa era essa, mas certo não foi o chute, mas valeu pela jogada individual. É isso, quando você pega uma equipe muito bem postada, uma equipe da Tuna que recompõe muito rápido, você às vezes tem que ter um jogador para quebrar essa linha de marcação com a jogada individual. E tá cheio de moral, camisa número 21, Kelvin. Eleito craque da partida passada e titular no jogo de hoje. Aqui vem tentando subir mais uma vez a equipe da Tuna. Renan. Aí Germano. Fechou a marcação do Silas para cima dele. E a jogada vai começar mais uma vez no meio campo. Chega para o Thiago Bagagem, tenta atravessar essa bola para o Wesley, chega o Kelvin para interceptar, ajuda no ataque, recompõe na defesa, e é escanteio para a equipe da Tuna. Perfeita a recomposição do Kelvin, que tem essa obrigação, né, de marcar o lateral esquerdo Wesley, e ele muito bem na cobertura ali, nas costas do Thales. Toda a atenção na defesa azulina agora para essa cobrança de escanteio da Tuna. Vem Germano. Sobe demais essa bola, olha o Dedé no desvio. Bruno Bispo tira. Renan tenta devolver essa bola para a área. Melhor para o goleiro Marcelo Rangel. Que já tenta impor velocidade, Jaderson. Chula para cima dele, preferiu jogar essa bola mais atrás. Vai recomeçar com o Thales. Enquanto o Remo vai trocando esse passe lá atrás, Bessa, deixa eu dar um abraço aqui para a galera do grupo Amazon, ligadinho na Remo TV, direto de Monte Dourado. Rapaziada em várias regiões do estado acompanhando o Leão. E olha aí o Marco Antônio, conseguiu sair da marcação, vem pro chute de fora! Sobe demais essa bola! Vai para a linha de fundo, ganhou moral na primeira saída da marcação, clareou, mandou pro gol o Marco Antônio. Mais uma chance de perigo do clube do Remo. Vai aos poucos perdendo aquela timidez, Marquinhos. É, até porque a Tuna ela faz uma linha alta, né? Então o Remo está conseguindo romper essa linha alta com velocidade, com arrancada, com jogada individual, né? Como agora apareceu o Marco Antônio, né? Aparecendo muito o Kevin do lado direito e agora pelo lado esquerdo o Marco Antônio. 13 minutos e meio desse primeiro tempo. É o segundo jogo, é o jogo da volta. É a semifinal do Parazão Bampará 2024, vale vaga na finalíssima. E o clube do Remo vencendo no placar agregado por 2-1. A gente vai rever aquela finalização do Marco Antônio. Um passe vertical, né? Quebrando a linha de marcação, que é importante, né, Bessa? Essa primeira linha de marcação da Tuna, para justamente você encontrar o espaço entre as linhas, que foi o caso do Marco Antônio, que ainda conseguiu, mesmo contestado, dar o giro e fazer a finalização. Deu para perceber ali o Natan pedindo bola, mas depois que saiu daquela marcação, que clareou, Marquinhos, não vem exatamente me pedir nada, não. É, não tem como, né? Porque você tava no corre... Vai lá, Bessa. Vem aqui o cruzamento para a equipe da Tuna, para dentro da área, bem no alto para tirar o João Nilson. Kelvin tentou botar essa bola no Silas. Recuperação vem com a Tuna mais uma vez. João Nilson vai no chutão, manda essa bola para frente.
duelo vai ficar no meio. Thales, aliás, Pavani, tenta botar essa bola na frente melhor. Outra vez para a equipe da Tuna. Vai sair no chutão o Renan para o Gabriel Furtado. Já dominou, colocando na frente. Foi ganhando a frente dele o lateral Thales. Mais uma bola que vai ficar de graça para o clube do Remo. Aliás, estava até um pouco impedido, bem no limite. O Gabriel Furtado. Posse de bola vai ficando para o clube do Remo. Bora gerar no meio da galera? Nildo Monteiro, em Conceição do Araguaia, assistindo a gente. Estou te falando que tem remista por tudo que é lugar do estado do Pará, nos 144 municípios. Está todo mundo ligadinho com a gente. Rapaz, a nossa transmissão agora, Bessa, atingindo 17 mil pessoas de forma simultânea. É muita gente. Vamos bater os 20 mil hoje, Bessa? Vamos para cima. Faça a sua parte também por aí, torcedor. Vai compartilhando. Isso. Traz a massa azulina para acompanhar a transmissão no canal oficial do Clube do Remo. A Remo TV, Bet Nacional. O Gabriel Lopes está pedindo um abraço pro pai dele, dizendo que é azulino doente. Não, vamos considerar um azulino sadio, tá? O seu Sérgio assistindo e acompanhando a Remo TV. Troca passes a equipe da Tuna. Dedé. Com ela o Marlon. Mais atrás pro Germano, quase dorme no ponto na roubada do Silas. Vem para recuperar o Dedé. Aí o Thiago Bagagem prefere jogar mais de lado. Chama o Vander. Aí Germano. Lançamento buscando Gabriel Furtado. Vai ficar com o corredor do lado esquerdo. Gabriel. Para cima dele o Kelvin. Cruzamento para dentro da área. Melhor para o Jonilson. Mas a bola volta outra vez para a equipe da Tuna. Outro cruzamento para a área com desvio. Vai para a linha de fundo. Mais um escanteio para a equipe da Tuna. Vai mantendo pelo menos uma porcentagem de bola nessa primeira etapa. E tem mais um escanteio para jogar na área. O goleiro Marcelo Rangel vai orientando todo mundo. Toda a defesa em ataque azulino. Para proteger desse escanteio, que vem do Germano, já cobrado, para o meio. Sobe o Dedé, sobe também o Bruno Bispo. A bola segue com a equipe da Tuna. Lançamento na direita, os oficiais do Remo, garante o teu e vem ver de perto o novo uniforme azulino. Pagodinho vai ser lindo, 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 sexta-feira. Se Deus quiser, com vitória no clássico na quarta, imagina aí, expectativa para o jogo de domingo, enfim. Vamos fazer a grande festa para a gente conhecer esse novo manto. 19 minutos dessa primeira etapa. 0 para o clube do Remo, 0 também para a equipe da Tuna Luso Brasileira. Esse jogo da volta das semifinais. A arbitragem vai pegar mais uma vez uma falta no meio de campo, dessa vez para cima do Renan. Marquinho Belém, quase 20 minutos dessa primeira etapa. Eu vou precisar ser um pouco chato contigo, Marquinho, mas é a mesma pergunta que eu te fiz há 10 minutos atrás. Como o clube do Remo ainda não conseguiu organizar ainda esse jogo até aqui. Bessa, o que é que acontece? O Remo, ele defende com duas linhas de quatro, né? O Remo baixa a linha, né? Faz com que a Tuna trabalhe. Vai lá, Bessa. Vamos aqui pro cruzamento do Vander, pra dentro da área. Vai sair o goleiro Marcelo Rangel. Olha o Chula, bate, rebate. E o Pavani vai ter que sair jogando pra colocar essa bola na frente. Silas. Pra armar o contra-ataque pro clube do Remo. Renan vem na falta pra cima dele. E vai pintar o segundo amarelo do jogo, o primeiro pra equipe da Tuna. Pode concluir daí, Marquinho. Então, o que é que acontece? O Remo jogando com duas linhas de quatro, né? Faz um bloco baixo. A Tuna, com a posse de bola, tentando furar o bloqueio, não consegue.
fazendo com que a turma trabalhe mais pelo lado, fazendo algum tipo de cruzamento, e o Remo tentando sair no contra-ataque, né? Mas aí, para isso, você tem que recuperar a bola e fazer essa transição correta, né? Acertar o passe, acertar nessa transição para você conseguir. Agora, foge um pouco da característica do clube do Remo, que é um time que gosta de propor o jogo, só que o Remo está abrindo mão para justamente, né, tá com essa estratégia, para justamente jogar no contra-ataque. Mas tem condições de ter um pouco mais de posse de bola, né? Os laterais têm que fazer ultrapassagem, o Silas tem que aparecer um pouco mais, está sumido no jogo, claro, recebeu um cartão, mas você viu aonde ele foi receber essa bola ele tem que receber um pouco mais aqui na frente, ou seja, o Remo está muito recuado, tem que sair um pouco mais de trás e começar a jogar dentro do campo da equipe da Tuna Luz. Para justamente equilibrar o jogo, né, Bess? Porque está meio desequilibrado nessa questão de posse de bola. E próximo do campo de jogo, o Moringo já vai orientando o clube do Remo. Olha o Tales, bola para dentro da área, passa no desvio do Dedé. Volta com o Marco Antônio, cruzamento vem de novo, Dedé no alto. Mais uma vez para tirar essa bola, Vander. Quase cochila no meio do caminho, a recuperação da equipe da Tuna vem. Germano. Vander vai voltar essa bola com o Thiago Bagagem, vai acionar o zagueiro Marlon e tentar mais uma vez o ataque. Gabriel, sem espaço, teve que voltar. Sem a posse de bola, o clube do Remo monta a sua linha defensiva. Aí Dedé, cercado pelo Silas e pelo Ribamar. Essa bola agora vem sendo trazida pelo Germano. Acionado o Renan. Aí Wesley. Vai trocando passes outra vez. A defensiva da equipe da Tuna tentou botar na frente. Natan vem pro corte. Outra vez Renan. Inverte o lado. Sempre buscando Gabriel Furtado. Essa bola sempre vem pro lado do Gabriel. Dois pra cima dele. Melhor pra recuperação azulina. Aqui vem embora com Kelvin. Mais uma vez botou essa bola na frente e mais uma vez uma falta do Renan. Acabou de tomar um amarelo por uma falta bem parecida. E agora foi o Wesley. Quem foi no lance? Ó, não sei não, hein? Lance bem parecido com a falta do Renan ainda há pouco. Mas segue o jogo. Bruno Bispo. Fecha o tempo pra cima dele. Volta essa bola com o Junilson. A Vani vai chamando alguém para jogar junto. Quem aparece é o Kelvin. Outra vez Junilson. Para tentar arrumar um espaço para quebrar essa linha. Lançamento do Silas buscando o Kelvin. Evita ou não a saída, segundo a arbitragem. Não. Lateral vai ficando para a equipe da Tuna. Bessa, recebo uma foto aqui muito bacana. Olha, rapaziada que está aqui no Estádio Olímpico, aqui no Mangueirão, e também conectado na Remo TV. Ou seja, qualquer tipo de dúvida, quer ver um replayzinho, Marquinhos, hoje a internet claro, te possibilita isso aí. Muito bacana, então, registrando ao Dr. Marcel, que está ligadinho com a gente, ao lado do seu Celso Azulinos, torcendo e assistindo a Remo TV. Vai tentar sair jogando a equipe da Tuna, com Bagagem para cima dele. O Jaderson. Falta marcada para a equipe da Tuna. Vai agitando as arquibancadas do torcedor, querendo um agito também dessa equipe dentro de campo. Germano. Bola para o Vander. Vai tentar esse lançamento direto, só acompanha o goleiro Marcelo Rangel, tiro de meta pro clube do Remo. Denise Tabosa dizendo aqui, Marquinhos, olha, tô longe, mas tô ligado no Leão, diretamente de Vitória do Xingu, assistindo com meu pai, o Coroa. Aí, pai e filha assistindo o Leão, lá em Vitória do Xingu. Agora, Bessa, a gente tem que elogiar o setor defensivo, né, da equipe do clube do Remo, né? A Tuna não consegue, ela tem uma posse de bola, mas sem objetividade. Pra você ver, o cruzamento do Vander foi depois do meio de campo ali, né? Ou seja, não consegue chegar no último terço, né? Não consegue dar uma bola vertical, entendeu? Quebrar essa linha de marcação com passe, com drible.
né? O sistema defensivo do Remo tá muito bom. O que precisa melhorar mais é a saída de bola, entendeu? É ter um pouco mais a bola no pé, né? Trabalhar um pouco mais ela, Silas aparecer um pouco mais. Vai lá, Bessa. Olha essa bola do Ribamar, ajeitada pro Kelvin. Outra vez Ribamar. Tenta no Marco Antônio, pressionado melhor. Para a equipe da Tuna mais uma vez. Já aciona o Gabriel Furtado. Na frente para o Jaime, vai chegar o Jonilson. Para colocar a ordem na casa, manda essa bola para a lateral. Atento a tudo, zagueiro azulino. Renan. Thiago Bagagem. Aí o Jaime, para tentar um cruzamento na área. Ficou no meio do caminho essa bola, melhor para o Natan. Silas. Já aciona o Bruno Bispo. Devolução no Silas, botou na frente. Forte demais. A recuperação vem mais uma vez para a equipe da Tuna. Bora ouvir o torcedor, saber o que, que ele está achando dessa equipe do Remo. O que, que precisa melhorar. Vai mandando no chat aí, aquele momento... Torcedor, treinador, ou então um comentarista. Vai mandando a tua interação aí no chat que já eu vou leio e a gente vou lendo e a gente vai fazendo um comparativo com a opinião do Marquinhos Belém, aqui o nosso especialista no dia de hoje. Olha essa bola virada para o Thiago Bagagem. Vai tentar o cruzamento, chega o Natan na hora para impedir. E a lateral para a Tuna já foi cobrada. De novo no Bagagem, outra vez o cruzamento vem, Bruno Bispo. Tem que tirar essa bola de qualquer maneira dali. Aí no detalhe, o zagueiro Bruno Bispo. Primeira partida como titular. Bagagem, vem o cruzamento. Fácil para a saída do goleiro Marcelo Rangel. Vai mandar essa bola na frente para o Ribamar se virar. Do jeito que deu, melhor para a marcação. Outra vez da Tuna. Ribamar encostou no Dedé, nem se mexeu. Fez. É um duelo de gente grande no jogo de hoje. Aí vem o Jaime com liberdade, tentou. A finalização fica na barragem. Chance para um contra-ataque azulino, Marco Antônio. Segurou, prendeu, tenta o passe mais de lado, era para o Silas. A recuperação já vem, Jaderson. Tentou botar essa bola na frente. Tem a marcação, mas a bola ainda é do clube do Remo. Natan tentou encontrar alguém na meiuca. Mas ninguém se apresenta, né, Bessa? O Natan pegou a bola, todo mundo ficou parado. O Marco Antônio parado, o Silas parado. O Remo errando muito passe, tem que valorizar a bola. O Remo, uma coisa você dá uma... Vai lá, Bessa. Vamos, porque o Kelvin tá querendo levar essa bola pro ataque também. Silas. Mais atrás com o Pavani. Aí Bruno Bispo. Pro Jaderson. Tenta articular. Um lance de ataque agora o clube do Remo. O Marco Antônio, o torcedor, está dizendo o seguinte aqui, ó. Parece que cada jogador tomou 2 litros de açaí. Tá muito, muito lenta essa saída de bola, Marquinhos. É aquilo, tá faltando movimentação, né? Porque para você sair de trás, para você ir trocando os passos, você tem que se movimentar, porque se você ficar... Vai lá, Bessa. Vamos lá, porque o Natan vai tentar esse cruzamento na área. Buscava o Ribamar, passa... Por ele, passa também pela defesa da Tuna. Marquinho, mais 10 minutos se passaram. Eu queria outra vez perguntar para você se há algum momento, né? A gente destaca aqui que pelo menos a defesa tem sofrido menos sustos, mas ainda o meio-campo tá deixando um pouquinho a desejar, né? Tá devendo um pouco. Tá devendo, né? Porque o meio de campo que organiza, né? Todo o seu ataque, né? Os laterais também. Mas é aquilo, tá um time muito parado, né? Você pega a bola, ninguém se movimenta, e aí fica difícil, né? Você acaba aceitando a marcação. Então você tem que se movimentar um pouco mais. Uma coisa é a Tuna ter a posse da bola e você se recompor, vir para trás da linha da bola defender. A outra coisa é você ter a bola, recuperar a bola e aí ficar tocando para trás. Não, tem que tocar e se projetar. Os laterais tem que passar, Silas tem que aparecer, Marco Antônio, entendeu? Então tem que ter um pouco mais de aproximação. O time tá muito engessado, tá muito parado cada um na sua posição. Torcedor aqui acreditando que o Remo está jogando com o regulamento debaixo do braço. Olha, o Lucas está dizendo o seguinte: o Remo está só esperando a Tuna. Eu, no caso ele, né, não gosto do time que joga com esse resultado a seu favor. Temos que ir para cima e matar logo o jogo.
Bora, seus jogadores, ele pede aqui. Bora, bora, Lucas, bora pra cima, vamos na torcida aqui. Tempo técnico para uma hidratação. É o tempo para o torcedor realmente se expressar por aí. Nas arquibancadas já estão se expressando aqui com uma ótima festa. E é o momento para o Gustavo Mourinho dar aquela chamada de atenção que a gente sempre cita por aqui pela transmissão da Rimo TV Bet Nacional, que não é a mansa. Já deve estar por ali alertando, pontuando, ressaltando onde o clube do Rio precisa melhorar. E já dá para ver ali, até pela expressão, que a conversa não está muito calma, hein, Marquinho? É, realmente, não tem como, né? O Rio fez pouca tuna correr para trás, entendeu? Poucas vezes a gente viu, né, a turma correndo para trás para justamente, né, tentar interceptar algum contra-ataque do Remo, alguma jogada de criatividade do Remo. Né, tá muito recuado, não está saindo para o jogo, está tocando a bola, tentando fazer com que o tempo passe. E não é bem assim, né? Você precisa, o Remo tem características, tem jogadores para isso. Então você precisa ir ganhando terreno, você precisa jogar um pouco mais para frente, trabalhar dentro do campo da equipe da turma. Né, para dar esse susto também, né, para a turma sentir que você está ali e que se ela não estiver muito bem postada, você vai guardar, né, você vai criar. Tem um jogador, um torcedor que lembrou do nome do Ronald aqui. Aí o Ronald, ele meio que divide opiniões dentro do chat, tá, Marquinhos e Bessa? Não seria um jogo esse para começar com o Ronald? Aí o torcedor, o outro, fala assim, mas por que Ronald, não sei o que e tal. O que vocês acham da opção Ronald nesse time do Remo? Não, na verdade, Pugê, a questão não é peças de jogador, a questão é a postura. Sim. Você tem que melhorar a postura, não adianta o Ronald entrar e o Ronald também não ser um jogador vertical, não ser um jogador que vá se projetar, que vá, né, dar opção de passe. O que acontece é isso, eu acho que independente da peça, o que está faltando é isso, é você dar opção de passe para frente. Né? O que a gente está vendo é o Remo pegar essa bola, tocar para trás, tocar para o lado. Né? Tentar valorizar, mas sendo que a turma está muito em cima de você, né? Então você acaba perdendo a bola, você acaba se desfazendo da bola, e aí com isso a turma ganhando todo o volume de jogo que está ganhando nesse primeiro tempo. Ou seja, você está dando a oportunidade para a turma a qualquer momento criar, né, alguma situação de gol na sua equipe. E o jogo vai ser retomado por aqui. Com a saída de bola do clube do Remo. 33 minutos dessa primeira etapa. Permanece um 0-0, mas que no seu agregado figura com 2-1 para o clube do Remo conquistado na primeira partida. Tentava o passe buscando o Wesley. Melhor para recuperação azulina. No bate-rebate, essa bola ainda volta para o Wesley. Cruzamento vem para a área, no desvio do Jonilson. Vai sobrando do lado direito com o Wanderson. Aí ele se enrola com ela. Acho que o Gustavo Mourinho deu aquela pressão. E a bola vai ficando para o clube do Remo. Alberto Correia, direto de Portugal, dizendo que está de olho no Leão, assistindo, acompanhando e torcendo na Remo TV. O Júlio César dizendo, bora Remo, tá na hora. A Ana Vivian também mandando mensagem. Pra cima, meu Leão. Faz logo um gol aí pra torcida poder comemorar. É isso que tá todo mundo esperando. Feito é que saiu o primeiro, pai. Só administrar aí. Com certeza vai abrir a porteira porque a turma vai ficar agoniada. Vem pra sair de novo o clube do Remo. Silas na frente. Renan já recupera. Volta com o Natan. Tenta essa bola na frente. Perde, ganha danado no meio campo. Mas fica com o Natan, vai levando. Chega o bagagem, vem pra roubar essa bola. E a Tuna vem pro contra-ataque mais uma vez. Gabriel Furtado. No meio, Germano deixou pro Jaime. Tenta sair da marcação, mas chega a falta do Marco Antônio pra cima dele. Vai pintar mais um amarelo pro clube do Remo. Segundo para jogadores azulinos. Primeiro Pavani, agora o Marco Antônio. Só acha a perna do Jaime, né? Não houve contato com a bola. Só no jogador, cartão amarelo muito bem marcado. E você vê, né? Um erro de passe do Remo, né, Bessa? O Remo não consegue trocar três passes ali, né? O Pavani deu no Natan. Natan dominou e aí, né, displicente, achando que estava jogando sozinho ali, veio o gato e já deu o bico, né? E aí foi o contra-ataque da equipe da Tuna e o Marco Antônio teve que fazer essa falta aí, porque senão o Jaime ia dominar sozinho e aí... Todo mundo sabe que o Jaime tem um chute, né, de média longa distância, poderia tentar um chute desse.
Tem falta para cobrar mais uma vez a equipe da Tuna. Marlon, um pouco distante, vai armando a barreira da Tuna para atrapalhar um pouco a visão do goleiro Marcelo Rangel. É só ele para cobrança. Já autorizado, vem o Marlon. Chute bem forte, fica na barreira. Sobra ainda na entrada da área. Pra sair jogando agora o Thales. O Bandeira já tinha levantado ali o instrumento dele de trabalho, assinalando impedimento, Bessa. Vamos acompanhar no replay o chute do Marlon. É, dois jogadores. Inclusive, mesmo depois do contato ali pra cima do Jaime, a bola acabar tendo um direcionamento diferente. E tava à frente. Por isso mesmo, a posse de bola é do clube do Remo. O time tá sentindo falta do Matheus Anjos, Marquinhos. Vale a gente citar aqui. A gente trouxe essa informação no início do nosso pré-jogo. Matheus tá com uma virose, tá muito forte. Essa virose tá pegando todo mundo em Belém, né? Mudança de temperatura, enfim. Imagina um jogador que fica exposto a sol, chuva toda hora. Então, por isso ele não foi nem relacionado. Mas o Remo tá sentindo falta desse jogador, Marquinhos? Tá fazendo muita falta, até porque é o único jogador de criatividade no meio de campo que o Remo tem, né? Você coloca Sila, você coloca Jato, isso não é a mesma coisa, não é a mesma visão, não é a mesma técnica. É um jogador que faz muita falta. Vai articulando de novo o clube do Remo com o Natan. Tenta sair da marcação, vem o Germano pra cima dele. Falta marcada, falta pro Leão. Tem uma falta pra jogar pra área agora o clube do Remo. Ou pode sair no toque curto, prefere jogar atrás. Jaderson. Vamos. Com 37 minutos dessa primeira etapa, permanece esse 0-0. E agora a recuperação da Tuna para levar essa bola para o ataque. Gabriel Furtado para cima dele, bem. O Giovanni Pavani. Vai se organizar. Diga lá pro G. Não, eu ia falar pra você, mas conclui esse lance, esse ataque da Tuna, já eu trago pra você a informação. Vander. Bola mais atrás com o Germano. Outra vez Vander. Silas em cima, tenta pressionar no 1-2. Serviu ali pra assustar. A saída de bola da Tuna. Pode mandar por aí pro G. Apesar de uma tarde gostosa, sem possibilidade de chuva, pelo menos por enquanto, nada daquelas nuvens mais carregadas e pesadas, a arbitragem sinalizou ali para a administração do estádio para que os refletores fossem acesos. Então já temos aqui um estádio ainda mais iluminado para esse dia de classificação, se Deus quiser, do Remo para a grande final. Que tenha também algum jogador iluminado para abrir o placar por aqui. Não vai ser agora porque a Tuna recupera. Queria ser uma abelhinha pra saber o que que rola nesse vestiário do Remo, rapaz. Durante o intervalo, parece que volta outro time, né, Marquinhos? Primeiro tempo, o Remo ainda não conseguiu mostrar um bom futebol nessas partidas. Mas quando volta no segundo, parece que é mais revigorado. Mais cartão ali, ó. É, agora pro Jaime. Camisa 7 da equipe da Tuna nessa falta. É um duelo que tá ficando particular, hein? Marco Antônio pra cima do Jaime. Teve uma falta ainda há pouco do próprio Marco pra cima dele. Quase que uma devolução. Aqui vem o Marco Antônio. Chance pro clube do Remo, ainda ele. Prefere essa bola mais atrás pro Pavone. Sobe demais. Essa bola vai pra fora. Torcedor azulino levantou das cadeiras para acompanhar o lance. Essa bola sobe demais, perde mais uma chance o clube do Remo. Ele tinha a sua opção, né, Bessa, de finalizar, mas a jogada certa mesmo era o Kevin aberto aqui, né, no lado direito, sozinho, né, sem marcação. Aí ele poderia entrar para justamente finalizar ou tentar uma assistência. Ou então caprichar também, né, Marquinhos? Um jogador quando tá com confiança, assim, ele vê, né, o alvo abertão na frente dele. Aí ele mira bacana, mas a execução não saiu como rapaz. Eu fiquei até com medo da bola vir bater na gente aqui, Marquinhos. Porque passou perto. Perde mais uma chance o clube do Remo. Mas ainda há tempo. 40 minutos dessa primeira etapa. Ribamar tentou sair da marcação. Conseguiu. Levou à frente. Marlon teve que empurrar e fazer falta
já cobrada pelo Ribamar, só que a arbitragem manda o lance voltar um pouco mais. Quando o Remo quer jogar rápido, aí quando nem a Tuna que atrapalha, quando nem o próprio Remo, é o árbitro que atrapalha o Remo querer sair rápido. Agora sim, tá valendo. Pra tentar sair o Leão, Natan. Pressionado, fecha o tempo, consegue achar essa bola no Jaderson. Na frente pro Silas. Aí o Pavani vai articulando esse ataque pro clube do Remo, Kelvin. Outra vez Pavani. Jaderson se apresenta. Chama o Natan. Marco Antônio. Outra vez Natan, tentou cruzamento na frente. Kelvin dominou, jogou pra dentro da área. Quase essa bola volta pro Ribamar. Sobra ainda pro Tadi. Chega a marcação do Wesley. E a arbitragem vai apontar só o tiro de meta pra equipe da Tuna. Torcedor azulino, siga as redes sociais do Clube do Remo. Noticiário azulino, informações, todo o conteúdo do Clube do Remo nas redes sociais do mais querido, @ Clube do Remo, no Facebook, no X, o antigo Twitter, e também no Facebook, e claro, no próprio Instagram tem o @ Clube do Remo Esporte, com informações das categorias de base dos esportes olímpicos, todo o conteúdo do mais querido na palma da sua mão. Tô devendo um giro aqui no meio da galera, aproveitar que a Tuta tá no campo defensivo, para mandar um abraço aqui, olha, para Jane e o seu filho, chamado Heitor, assistindo a gente lá em Moju, interior aqui do Pará. Tem mais mensagem. Vamos fazer gol, meu leão. É a Lana Macedo, quem manda mensagem para a gente. Vai você, Bessa, daqui a pouco eu falo mais. Germano consegue virar essa bola, buscando Wesley. Foi pro mano a mano, se enrolou com ela. Era o Chula quem tentava por ali. A recuperação já vem com o problema. Tentava sair o Kelvin. E o amarelo agora vai pintando para o Gabriel Furtado, naquele duelo que foi um dos mais executados nessa primeira etapa entre o Kelvin e o Gabriel Furtado. O Kelvin mais uma vez levando a melhor, mesmo sofrendo a falta, mas gerando o amarelo para o atacante da equipe da Tuna. Patrick Melo, direto de Bento Gonçalves, dizendo que vai ser 2-0 para o Leão. Vamos pra cima, meu Remo. É o Paulo Wanderson quem manda pra gente. Aí tem também o Nike do Futebol, o nome do perfil do cara. Nike do Futebol, fala comigo. Leia minha mensagem. Bora, Leão. Tá aí, tá feito o registro. Bora, Leão. É o que tenta agora o Marco Antônio. Silas. Bola mais atrás com o Pavani. Consegue tirar essa bola mais uma vez, porém chama a defesa do clube do Remo e vai começar tudo com o goleiro Marcelo Rangel. Aí o Bruno Bispo no meio, essa bola outra vez chegando para o goleiro azulino. Pavani vai pedindo para a galera se movimentar na frente, essa bola chega no Kelvin. Aí Thales. De novo o Kelvin. Vai trazendo o clube do Remo pro ataque. De novo chega a marcação do Wesley pra cima dele. Marlon tentou conduzir. Melhor com o Thiago Bagagem. Vou pegar o gancho dessa última jogada aí, Marquinhos e Bessa. Muita gente falando aqui, usando aqueles termos da pelada. Fominha, delegado. O Kelvin, ele tem essas características? Tem hora que ele pode soltar mais a bola ou é dele mesmo isso, Marquinhos? Chamar a responsabilidade para tentar achar esse espaço? É dele, mas às vezes você tem que equilibrar, né? Só que quando você quer equilibrar, é importante você ter opções. O problema é que a bola, quando chega também, ele tá muito isolado e já tá com a marcação dobrada. Então tá faltando um pouco mais de aproximação, né? Coisa que faltou muito no primeiro tempo pro Remo, né? Um time que fica muito isolado, fica muito estático. Olha o lançamento buscando o Vander. Vai ficar forte demais. Posse de bola é azulina. A arbitragem apontou ali 3 minutos de acréscimos para essa primeira etapa. Jogou até os 48. Mais 3 minutos para o clube do Remo decidir o que ele quer nessa primeira etapa.
O Marcos, lá de Brasília, tá dizendo o seguinte: vamos, Leão, para de pensar pequeno e vamos para cima. Fazer um placar elástico, é isso. O torcedor do Remo tá querendo ver gol, tá faltando o time funcionar dentro de campo. Muita mensagem chegando aqui, rapaz. A gente agradece mais uma vez a sua participação e interação dentro da Remo TV. O canal vai só se fortalecendo. Não esqueçam, o primeiro tempo tá acabando. Quando sair, dá o cliquezinho lá para se inscrever no canal. E no segundo tempo você tá de volta com a gente. E não esqueça também de deixar o like na transmissão, que isso é muito importante. Afinal, o jogo vai sendo indicado também para aquela galera aí de outros eixos do nosso Brasil. E pode ter certeza, Bessa, agora a gente está, olha, com 19 mil pessoas assistindo de forma simultânea. No segundo tempo, quando começarem a sair os gols do Remo, esse número vai bater 25 mil. Pode anotar aí, e o jogo vai ganhar em emoção. Tentou a virada de bola, a equipe da Tuna melhor para o clube do Remo, para sair. Ainda há tempo nessa primeira etapa para o clube do Remo mexer nesse placar. Tales buscava o ataque com Kelvin. Melhor para a marcação da equipe da Tuna. Vai se organizando para levar essa bola para o ataque. Buscava o Gabriel Furtado. Melhor para o Kelvin. Na frente para o Ribamar. Marlon para cima dele. Ribamar tentou sair da marcação. E a falta vai ficar ou a lateral para o clube do Remo. O duelo Marlon e Ribamar. O empurrão do zagueiro Cruz Maltino para cima do Ribamar. Até porque, né, para derrubar o Ribamar tem que ser com falta. Que já foi cobrada. Natan, minuto final dessa primeira etapa. Pode ser o último lance de ataque para o clube do Remo. Mas tem que levar essa bola para frente. Pavani. Aí o Jaderson. Bruno Bispo. Tenta o lançamento na frente, buscava o Marco Antônio. Melhor para a defesa da Tuna. E o árbitro aproveita para dar números finais a essa primeira etapa. 0 para o clube do Remo. 0 também para a equipe da Tuna Luso Brasileira. Torcedor aqui no estádio não gostou, né? Mas vai, Ezinha, no final é aquilo que a gente vinha comentando. Torcedor, ele é o melhor termômetro dessa equipe aí. Time não correspondendo dentro de campo. A rapaziada que marcou presença aqui no Mangueirão, acabando esse primeiro tempo, muita reclamação aqui, esperando uma apresentação melhor na segunda etapa, Marquinhos Bessa. É, Marquinho, é o que a gente pontuava até, né, no pré-jogo, sobre essa postura do clube do Remo do primeiro tempo. Isso já é uma coisa que está ficando até na cabeça do torcedor, né? Será que todo jogo ele vai ficar preocupado com as diferentes atuações do clube do Remo entre o primeiro e o segundo tempo? É, realmente, né? O Remo, ele fez um jogo... Vamos escutar o Silas? Mas agora é descansar, corrigir algumas coisas agora no intervalo, para na segunda etapa a gente conseguir sair com a vitória, fazer o gol e isso com a classificação. O jogo tá mais difícil que vocês esperavam, Silas? Cara, qualquer jogo é difícil. A gente já sabia da dificuldade do jogo, sabíamos que não ia ser fácil. Mas agora é corrigir algumas coisas que tem para corrigir e voltar na segunda etapa e conseguir fazer o gol. Aí agradecendo ao meia... Bom, não foge muito disso, né? Mas acho que o Silas precisava pontuar, né? Que também faltou um pouco mais do clube do Remo. É, até faltou um pouco mais do Silas. Eu vou começar pelo Silas, tá? O Silas é um jogador que não sabe jogar de costa, né? Ele tá jogando centralizado. Então, ele é um jogador de velocidade, que gosta de se projetar de velocidade, de terreno, de espaço. Então, ele sai do lado esquerdo e joga por dentro. Por dentro tá congestionado, ele vai estar recebendo bola de corte, então ele não se sente muito à vontade, por isso que a gente não viu muito ele aparecendo pro jogo, porque é muito do jogador quando ele não se sente à vontade, que ele não tem. Então às vezes quando o jogador joga em várias posições, vai ter uma que ele vai oscilar, que ele Sim. não vai conseguir entregar, né, aquilo, ele não conseguiu entregar isso. Ou seja, o Remo, ele joga sem nenhum jogador de muita criatividade no meio de campo. O único jogador que tem essa criatividade é o Pavani, mas que também, né, não se projetou, não passou muito do meio de campo. Então, ou seja,
lado defensivo, ok, no primeiro tempo do Remo. A Tuna não fez nada. A Tuna realmente teve mais volume e tudo, mas sem objetividade, cruzamento, errando muito passe. O Remo forçou também a Tuna fazer viradas erradas. Teve viradas que teve a interceptação, né, dos extremos e tudo, dos volantes, enfim. Mas a parte ofensiva do Remo, né, de transição, desejar, né? Deixou a desejar. O fato de não ter a posse de bola, né, de não trocar três passos com a bola, entendeu? De quando a bola chegar no ataque, o atleta está isolado, que aí vai de frente. Aquilo do Kelvin que falaram, realmente, tem momentos que você tem que ter equilíbrio, né? De saber o momento de partir para cima, de saber o momento de fazer a tabela, a triangulação, de saber o momento de começar o jogo. Mas o que a gente viu foi quando essa bola chegava pelos lados, o jogador está isolado. Aí dobra a marcação, você vai ter que ir para dentro, porque está todo mundo paradinho ali esperando a bola, né? Então é algo que precisa melhorar. O setor defensivo, ok, mas o Remo sem posse de bola, sem intensidade, sem sair de trás, né? Sem tentar jogar dentro do campo da equipe da Tuna Luso. A gente espera que no segundo tempo sair possa melhorar, até porque a Tuna ela vai pro tudo ou nada no segundo tempo e o Remo não dá. Se ficar nessa postura aí no segundo tempo, é um risco muito grande. Né, é um risco muito grande. A Tuna não desiste. Você lembrando do jogo contra o São Francisco, a Tuna ela foi fazer o gol de empate aos 52 minutos com o Leandro Cearense. E é um jogador que com certeza vai vir pro segundo tempo, né? É um jogador oportunista. O Dedé vira atacante lá pros seus 10 minutos terminando o jogo. Então a Tuna ela vai tentar de tudo. E o Remo ele tem que mudar essa postura no segundo tempo. Não dá para ficar só atrás se defendendo. Eu digo mais, em 2022, Marquinhos, o cenário era o mesmo desse. O clube do Remo venceu no Souza por 2-1. Foi levar o jogo pro Baenão. O jogo ficou cozinhado do jeito que foi. E a Tuna Luso venceu por 1-0. O clube do Remo passou depois pelos pênaltis, foi campeão e tudo mais. Mas dá para evitar muito desse drama, né? Dá para evitar, até porque tem time para isso. Tem treinador para isso, tem time para isso, agora tem que mudar a postura, né? O time tem que ter mais essa, sabe, essa coragem, essa personalidade de ter posse de bola, de trabalhar essa bola e de empurrar a Tuna para trás. A Tuna empurrou o Remo para trás o primeiro tempo todinho. Por que que o Remo não pode fazer isso? Olha, se existe algo positivo, até para a gente finalizar esse primeiro tempo, é que outras situações desse tipo já aconteceram. E justamente no intervalo, o Mourinho conseguiu corrigir. E a segunda etapa tem sido diferente. Que assim seja hoje, que o Remo possa voltar para o segundo tempo melhor e a gente conquistar a vitória. É isso que espera o torcedor e é isso que a gente vai esperar daqui a pouquinho na continuação dessa transmissão, porque a gente vai para o intervalo comercial agora na Remo TV Bet Nacional e daqui a pouquinho a gente está de volta com o segundo tempo de Por Enquanto. Clube do Remo 0, Tuna Luso também 0. Não sai daí, torcedor. Times escalados, tudo pronto. Agora vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu completa para você. A galera enlouquece se ele chega no salão. As mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra para vencer. Celebrar conquistas,
O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas e as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top e é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz e o mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz e o mar. Silmar, Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria, várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará.
A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa pra você. A galera enlouquece se ele chega no salão, as mocinhas, as crianças e até o tiozão. Todo mundo dá um grito, ele é muito gostosão. É o queridinho lá de casa, todos querem pôr a mão. Ele é top, é gostoso, ele é superstar. Faz sucesso onde chega, é o nosso arroz no mar. Bem macio, bem soltinho, nem preciso comentar. Não fique empapadinho, experimente arroz no mar. É o nosso arroz no mar. Silmar, queridinho do seu lar. Sem tempo ruim, a gente sempre entra pra vencer. Celebrar conquistas. O jogo é nosso. Aqui é luta por igualdade e respeito. Todo dia, o tempo todo. Acreditamos em movimento, intuição feminina. Sacamos de correria. Várias partidas em 3 jornadas. Sangue nos olhos. Nós somos o time de ouro. As campeãs da Bet. A Bet da Sheila, a Bet da Ana, a Bet da Bruna, a Bet da Priscila, a Bet da Nath. Quer apostar que já deu bom antes mesmo do vídeo acabar? Por aqui é assim. Bet Nacional. A Bet das vencedoras. A Bet das brasileiras. Times escalados, tudo pronto. Agora, vou profetizar quem vence e qual jogador vai marcar primeiro. Bet Nacional, a Bet dos brasileiros. Profetize na Bet. Qual torcida dá mais valor ao seu time? O Bampará lançou o cartão Afinidade. Com vantagens para você e para o seu time. Faça logo sua adesão no aplicativo ou internet banking. E tenha descontos em produtos e serviços. Acesse o site e confira todas as vantagens do seu cartão Bampará. Bampará. A maternidade Mater Dei Porto Dias já nasceu grande, completa e com todo o cuidado que a mulher e o seu bebê merecem. Aqui tem uma equipe especializada e estrutura com muito conforto para a realização de partos, com toda a segurança e retaguarda de um hospital de alta complexidade. Conta também com atendimento ginecológico e obstétrico, com o padrão Mater Dei Porto Dias de qualidade. Maternidade Mater Dei Porto Dias, já nasceu completa para você. De volta com imagens do Estádio Olímpico do Pará para o intervalo de jogo de, por enquanto, 0 para o clube do Remo, 0 também para a equipe da Tuna Luso Brasileira. Clube do Remo momentaneamente segurando uma vantagem de 2-1 aplicada na primeira etapa, aliás, no primeiro jogo. Na primeira etapa deste jogo persistiu o 0-0 que vai deixando tudo para esse segundo tempo, enquanto a gente acompanha as mudanças que acontecem somente na equipe da Tuna. O clube do Remo, aliás, volta com uma mudança. Duas, né? Já vejo Echaporã. E o Ítalo. E o Ítalo. E eu já não vejo o Ribamar, que deve ter sido a mudança, a opção com relação ao Ítalo, né, Marquinho? Isso. E o Marco Antônio. Exatamente. O Marco Antônio, exatamente. Matamos a charada. Duas mudanças no clube do Remo para essa segunda etapa, saída de bola da equipe da Tuna Luso Brasileira. Daqui a pouquinho vai aparecer na sua tela aí, torcedor, as mudanças processadas, porque agora a bola está rolando aqui no Estádio Olímpico do Pará. Para os 45 minutos finais da decisão.
Dos 180 minutos, restam 45. E aqui, a Tuna vai se complicando. Silas já rouba essa bola para o Pavani. Ameaçou o chute, preferiu o toque para o Kelvin. Chega a marcação da equipe da Tuna. Primeiro para recuperar a Thales. Para cima do Luquinha. Conseguiu ganhar, levou aos trancos e barrancos. Sofre a falta. E tem posse de bola o clube do Remo. Torcedor azulino nessa segunda etapa. Vai deixando já o seu like na transmissão. Vai compartilhando também que o Leão tá vindo pro ataque no domínio do Chaporã. Já tinha sido marcado o impedimento para cima dele. Já foi a primeira subida do Leão nesse primeiro minuto. Vai saindo a equipe da Tuna, que mudou duas peças para essa segunda etapa. Entrou o Leandro Cearense e entrou o Luquinha. Saídas de Jaime e Jonathan Chula. Aqui vem o Kelvin mais uma vez. Mano a mano para cima do Wesley. Sobrou um braço do Wesley para cima do Kelvin. Falta marcada, falta para o clube do Remo. Torcedor aqui dando como sugestão para substituições no segundo tempo. Entra Pujé e Marquinhos Belém. Já pensou, Marquinhos? Eu nessa meiuca aí para organizar e tu correndo pela lateral. Mas olha só, Pujé já teve, tá? Uma mudança de postura da equipe, fora as peças, né, que entrou. Chaporã mais agudo, jogador que conhece mais essa posição aí, né, pela extremo. Marco Antônio a gente sabe que é um falso extremo. E o Ítalo, né, que é um jogador também que sabe ocupar os espaços, sabe aproveitar os espaços que é dado pela defesa adversária, né? Então a gente já vê também a mudança de postura, a gente já vê o time mais acima na saída de bola da equipe da Tuna, né? Então isso aí já é um bom sinal para o segundo tempo, né? Para que seja diferente do que foi o primeiro tempo na parte ofensiva. 2 minutos e meio dessa segunda etapa, tem falta para cobrar o clube do Remo. Pavani vai mandar essa bola para a área, sobe o João Nilson de cabeça, defende o Iago, volta ainda para o Kelvin, para o meio, tira o Marlon. Pavani tenta devolver essa bola para a área, melhor para recuperação da equipe da Tuna, mas o clube do Remo já recupera, olha o Pavani, o chute vem de fora. Passa perto do gol, assustando todo mundo. E vai pintar um amarelo agora para o Dedé, para uma reclamação. No início da jogada, onde a equipe da Tuna... É, eu acho que o amarelo foi para o Marlon. É, no meio da confusão, acho que sobrou realmente para o Marlon. Marlon, tá confirmando. É, agora eu não entendi qual é a reclamação inicial aí contra a arbitragem. Se eu não me engano, eles queriam uma falta em cima do Gabriel. Mas eu vejo que ele escorrega no lance, mas bora lá. É aí, ó. Ó, ele domina errado. Não, não, lance é, normal, tem pô. Tem uma trombada, mas... Tá, a bola já tá... A bola nem, ele nem ia chegar na bola, pro G. Nem ia chegar na bola. E aí o chute do Pavani. É um clube do Remo bem modificado pra essa segunda etapa. Mais uma vez vai ficando meio que folclórico essa história de mudança de postura. Mas já é evidente na terceira subida agora do Chaporã. Então, aproveitando essa crescente da equipe, vamos crescer também aqui na nossa transmissão, abraçando a galera em Concórdia do Pará. É o Dinei que manda mensagem. Manda um abraço também pra galera em Macapá, tá todo mundo assistindo ao Jogo do Leão. Colônia paraense muito grande, no estado do Amapá como um todo, né? Na capital não seria diferente. Falta mais uma vez pro clube do Remo. Tem abraço aí também, Marquinhos? Tem sim. Eu quero mandar um abraço pro meu amigo Vitor Souza, né, do governo do estado, e mais o Luiz Carlos, seu irmão, a Cristiana e o Lorenzo, tá? Todo mundo. Meu irmão, a família toda acompanhando a Remo TV. Ô, Pugê, você sabe o nome de todos os funcionários que ficam na portaria do Baenão? Porque todos eles pedem abraço pra Remo TV e eu não quero deixar ninguém no vácuo. Bora fazer o seguinte, bora abraçar a portaria azulina como um todo. Tem uma missão. Tem o Ananias. O Ananias. Tem o Mata Onça, que é do ônibus também, que ele sempre pede um abraço, diz que assiste a gente.
tá sempre conectado na Remo TV. Todo mundo que trabalha lá na sede também, rapaz, na sede social ali na Avenida Nazaré. Quando eu chego lá, dancinho, o Jé tava cantando, não sei, ou seja, todo mundo ligado. É isso, né, cara? Transmissão feita pra remista, não tem jeito. Tá todo mundo assistindo. Vai saindo agora pro jogo a equipe da Tuna. Ítalo e Silas, os jogadores azulinos mais à frente na linha de marcação. A bola vai chegando pro Vander. Outra vez vem pelo lado direito, vai tentar o cruzamento para dentro da área. Sobe o Jonilson para tirar essa bola, mas já tinha saído, segundo a arbitragem, antes do cruzamento do Vander. A gente vai acompanhar do replay. É, tinha saído ali pelo menos uns 4, 5 dedos além da linha de fundo. Tiro de meta para o clube do Remo. O Erinaldo aqui, torcedor, tá dando uma sugestão aqui do Morínigo, dizendo o seguinte: coloca o Paulinho Curuá no meio campo, né, para fazer a proteção e aposta na velocidade dos atacantes. Seria uma boa, Marquinhos? Sim, no decorrer do segundo tempo, com certeza, né? Isso é importante. Sempre é bom você estar oxigenando a equipe e qualificando algum setor que precisa. Bola outra vez vai ficando para a equipe da Tuna. 6 minutos, quase 7 dessa segunda etapa. Permanece aquele 0-0. Que tem muito torcedor que fica preocupado, outros ficam tranquilos, enfim. Um misto de emoções para essa semifinal, o jogo da volta. Os últimos 45 minutos da decisão. Vale vaga na grande final do Parazambam para 2024. O clube do Remo ainda no placar agregado, vencendo pelo placar de 2-1. Precisando aumentar essa vantagem para deixar o torcedor tranquilo. Enquanto isso, vai trocando passes a Tuna. Germano para o Gabriel. Germano mais uma vez, agora Renan. Faz a bola chegar no Luquinha. Bom espaço. Vai na liberdade, vai na velocidade. Deixa essa bola na direita para o Vander. Recuperação por baixo, mas a Tuna já tem a posse de bola mais uma vez. Aí Thiago Bagagem na frente para o Leandro Cearense. Arrumou para o Gabriel Furtado, melhor para o Bruno Bispo. Na frente, Nathan. Para tirar essa bola, Pavani. Dormiu no ponto, a recuperação da equipe da Tuna acontece. Olha o Vander na direita. Vai buscando o Germano, chute cruzado, desviado. Mas vai para a linha de fundo, último toque foi do jogador da Tuna. Tiro de meta para o clube do Remo. Bora em Tomé Açu, um abraçar o Gilberto, Dona Augusta, senhor Mário, tá todo mundo assistindo a gente lá em Tomé Açu. O Maicon também pede um abraço pro irmão dele. Rapaz, esse nome aqui eu acho que tá com cara de pegadinha. Deixa eu ler certinho aqui, Bessa. É, vou dizer aqui o Blanca. É o segundo nome, tá? Tá dando um abraço. Tem que ter muito cuidado. Essa galera aqui quer pegar a gente, tá? Mas não esquece aqui não, tá aí. E o Fernando Tavares dizendo que vai ser 2-0 pro Leão. Tem tempo pra isso, vamos lá. Ah, o segundo tempo todo. Agora que vamos nesses 9 minutos de segundo tempo. Kelvin vai levando o clube do Remo pra frente. Chega a marcação pra cima dele do Bagagem. Falta pro clube do Remo. Reclamação do Bagagem de que foi no ombro. E a do Pavani de que merecia um amarelinho. Arbitragem tem só. Como um lance faltoso, é, chegou com o bração ali, sobrou mão. Foi. Braço direito. Pra cima do Kelvin, a falta marcada pro clube do Remo. Mas foi aquele, poxa, quem ficar parado foi o que deu. Vai levar um tá ligado.
E era exatamente a música que tava tocando aqui em cima da gente. Na hora. Marquinhos, eu conheci um lateral que dessa posição aí, pai. Ele gostava de arriscar. Verdade. A parte de fora do pé, assim. Isso. É, conhece, Marquinhos? Os três dedos ali. É, né? Coisa linda. Quem era aí, Epugê? Quem pensou em Roberto Carlos da seleção errou. Estou falando de Marquinhos Belém. Só que aí parece que vem mais com no jeito, né? Isso aí vem com a parte interna, o Pavani com... fora da barreira. Ó. Vem Pavani pra cobrança. Fica essa bola na barreira. Foi mão. Mas foi isso que o árbitro marcou. É, agora a falta vai ser mais próxima. Fizeram um bloqueio ali com as mãos. Reclamação, mas não há o que reclamar. Você protegeu o rosto. Ó, mas aí, abriu o braço assim pra ganhar amplitude, né, Marquinhos? Isso. Não pode. Não pode. E ainda mais que ele soltou também, né? Pulou ali o Germano. Tem mais uma falta agora o clube do Remo, porém, mais próxima do gol. Mais uma chance para o clube do Remo mexer no placar aqui no Estádio Olímpico. Dá para acompanhar lá no telão, lá no fundo, 0-0. Que é o placar do jogo até aqui. Pavani na perna direita, Natan na perna esquerda. Pode sair o primeiro gol do clube do Remo. Agora sim, autorizado. Vem o Natan na perna esquerda. Teve um desvio na barreira. Mas a arbitragem vai contar só o tiro de meta para a equipe da Tuna Luso Brasileira. Castanhal, Moisés Black mandando mensagem para a gente. A Vitória Almeida está pedindo um abraço para o Zeca de Meretauá. É isso. Todo mundo ligadinho com a gente. Mandar aqui pro Jota Batista, lá em Mocajuba, e o seu Raimundo Brito, viu? Viu, Pugê? Ohashi, torcedor japonês, tá na área, lá em Tomé Açu. Rapaz, aquela área ali, a colônia de fato japonesa é muito forte. O pessoal pratica beisebol lá, golfe. E a galera manda muito bem. Lá vem a Tuna, Bessa. Lá vem o Luquinha, pelo lado direito. Corta pro meio, vai trazendo na perna esquerda ainda ele, Luquinha na frente. Olha a tentativa da Tuna, chegou pra travar na hora H. O Echaporã, mesmo já tendo sido marcado o impedimento, um pouco à frente o Germano. Mas bem demais o Echaporã na cobertura para tirar qualquer dúvida e impedir a finalização. Essa aí tu sabe cantar, né, Pugê? Até morrer. Isso aí vai ferver, rapaz, daqui pra frente agora. Clássico pela Copa Verde. Fique ligado, inclusive, nas nossas redes sociais. Essa semana a gente vai ter, a partir de amanhã, logo novidades sobre a nossa transmissão, se tratando de Copa Verde. Só no aguardo aí do ok da CBF pra gente levar um sinal pai d'égua já na quarta-feira, né? Marquinho, peça aquela pré-jogo festa. Isso. Se tratando de repá, meu amigo. Ouvi dizer, poxa, que será uma hora e meia de pré-jogo. Você é uma fera. Quem é o nosso padrinho? Bora pra cima. Lateral pro clube do Remo. 13 minutos dessa segunda etapa. Jonilson no alto. A bola sobra pro Renan. A arbitragem vai pegando a falta. Pra cima do Leandro Cearense. Dessa vez é falta para a equipe da Tuna. Thiago Bagagem e Germano. Próximos dela. A gente vai acompanhar mais uma vez a subida do zagueiro Jonilson. E agora a preocupação do Marcelo Rangel. Um jogador na barreira. O Thales aqui para proteger um possível toque rápido para o Gabriel Furtado. E o Thiago Bagagem mandando essa bola para a área. Olha a tentativa, Marcelo Rangel acompanha o lance. Manda para escanteio aquele possível desvio, aquela casquinha no meio do caminho entre o Dedé e o Leandro Cearense. Essa é a pior bola para o goleiro. É, tem que... Tudo pode agora um pouquinho mais do mesmo do que a gente... Realmente, viu, né? Realmente, os cinco primeiros minutos do segundo tempo do Remo foi um time com mais atitude, né? Um time marcando
um pouco mais em cima, né, agredindo um pouco mais a equipe do Clube do Rio, mas depois a Tuna equilibrou novamente o jogo. E aí ela volta até aquele... Ih, olha essa bola pro Gabriel Furtado, vai ficar cara a cara com o Rangel. Chega o Bruno Bispo e agora o Marcelo Rangel. Kelvin evita a saída. Dalles, pode concluir, Marquinho. Não, e a Tuna volta a equilibrar o jogo novamente, né? Ter a posse de bola, propor o jogo, empurrando o time do Remo para trás. Olha o Luquinha, mais uma vez. Vai levando essa bola com velocidade, ainda ele, Luquinha. Jogou para a perna direita, chega na hora o João Nilson. Para tirar essa bola. Bagagem. Inversão de lado pro Gabriel Furtado. Cara a cara com o Tales, levou pro fundo. Gabriel, a bola passa por todo mundo. E volta pro Vander. Cruzamento vem pra área de novo. Por cima do gol. O Leandro Cearense, uma verdadeira blitz da equipe da Tuna. O clube do Remo sofreu nos últimos dois minutos. Agora uma blitz. E não pode acontecer, Marquinhos. Bessa, duas coisas não podem acontecer. Primeiro, é o portador da bola, né? Tá sozinho para fazer uma virada de bola também pro Gabriel, sozinho. Tu vê que o Thales chega atrasado. Então já em cima dele já é difícil. Jogador muito rápido, muito habilidoso, leve, liso. E aí conseguiu passar fácil, fez aquele cruzamento para trás. E aí a bola passa na frente do Remo. Veio o cruzamento novamente, o Marcelo Angel sai, não consegue encontrar a bola. Remo tem que colocar a bola no chão, tem que se organizar novamente, né? Trocar passe e tirar esse volume de jogo da equipe da Tuna, que a Tuna está crescendo a cada minuto na partida, Bessa. E sentindo isso, olha, o torcedor entende a importância de estar apoiando, incentivando. Uma coisa eu te peço, joga com raça e paixão. É isso, pai. Torcedor entendendo que dentro de coisas, as coisas não estão acontecendo, pedindo para honrar a camisa, meu poderoso leão. E o torcedor que está com a gente aqui no chat, assistindo a Remo TV, vocês perceberam aí um apagão. Isso foi geral, tá? Não foi só queda de transmissão do sinal da Remo TV, não. O estádio inteiro ficou sem energia, mas rápido já restabelecida. E a gente de volta aqui com os nossos trabalhos. Aqui tentava subir o clube do Remo. Outra vez a Tuna Luso consegue essa roubada de bola. E vai sair jogando com o goleiro Iago. Marlon. Bem... aqui embaixo da sua telinha, o Gustavo Morínigo e o Josh Nelburgo já conversando. Pode ter mudança daqui a pouco no clube do Remo. Bessa, sabe uma que eu fazia? Eu colocava o Paulinho Curuá no jogo, adiantava o Pavani, tá entendendo? E tirava o Kevin, né? E colocava o Silas pela beirada. O Silas é um jogador comum jogando pelo corredor, entendeu? Um jogador que, né, não tem aquela... né? Não tem aquele cacuete de meia, não tem como. É um jogador que precisa de espaço, né? Precisa dessa movimentação. Então ele tá muito preso no corredor central. Por quê? Porque o Chaporão fica preso do lado esquerdo e o Kevin do lado direito. Não tem essa troca de posição, entendeu? Então eu faria essa troca aí, né? O Kevin já um pouco desgastado, porque querendo ou não, a Tuna tá vindo com tudo. E aí tu botava o Paulinho, adiantava o Pavani e jogava o Silas pela beirada. E aí sim, ele com certeza ia ter mais espaço para desenvolver seu futebol, que até agora não apareceu ele jogando essa função. Nesse momento de atendimento médico, deixa eu registrar aqui a mensagem do Thiago, mandando um abraço para a sobrinha dele, a Sofia, a Emily Sofia, que é autista e loucamente apaixonada pelo Leão. Está assistindo a nossa transmissão e está feito o registro, que é aniversário dela hoje. Inclusive, o Thiagão está mandando os parabéns para a sobrinha. O jogo vai ser retomado por aqui com a posse de bola da equipe da Tuna. Marlon vai querendo adiantar as linhas da equipe da Tuna. Aí Luquinha. Isso. Vamos, Leão. Bem demais a roubada de bola do Chaporã. Aí o Silas. Deixou o espaço. Ele prefere jogar com o Natan. Bola devolvida na defesa, Bruno Bispo. Tenta o lançamento na frente para o Silas. Toque mais atrás, buscava o Dedé. O Ítalo foi lá para pressionar. O Iago foi no drible ali, a sangue frio, o goleiro da Tuna. Para o Bagagem, na frente, Germano. Ainda o Bagagem, aí Luquinha. Germano vai trazendo o Renan. Aí o Wesley,
Outra vez pro Renan, já aparece até o Marlon para levar essa bola na frente. Toda a equipe da Tuna agora no campo de ataque. Luquinha ameaçou o cruzamento, jogou pra perna direita. Cruzamento vem, o Marcelo Rangel para fazer a defesa. Mais um cruzamento que consegue jogar na área a equipe da Tuna. Melhor para a defesa do Marcelo Rangel, que consegue lançar essa bola para o Kelvin. Aí o Thales. Jonilson. Essa bola mais atrás para o Marcelo Rangel. Aí também teve que usar um pouco de sangue frio para sair jogando com o clube do Remo. E Chaporã. Vamos, garoto. Vai levando a Chaporã. Conseguiu arrumar espaço entre dois jogadores. Silas, na perna direita, arrumou Silas. Falta. Chega a falta para cima dele. Mais uma falta perigosa para o clube do Remo. Na jogada do Silas. Olha o fenômeno cantando. Sente o bom momento, o torcedor pede o gol. Aumenta o tom de voz nas arquibancadas do Estádio Olímpico do Pará. Mas Bessa, tem que aproveitar, né Bessa? Tem que caprichar. Já que tá difícil com a bola rolando, tem que aproveitar a bola parada. É a segunda falta que o Remo tá tendo nessa distância aí, nesse segundo tempo, então tem que aproveitar, né? Porque tem o batedor de falta e tem o especialista, né? Então tem que achar esse especialista aí para aproveitar essas bolas paradas, que é muito importante. Olha, não está mais em campo, né? Mas o Marco Antônio, deste mesmo lugar... É verdade, na estreia, né? Contra o Canaã. Exatamente, daí de onde vem para a cobrança o Pavani. Tem também o Echaporã. Se o Raimar estivesse em campo também, ia querer cobrar essa falta. Mas vem o Pavani, já autorizado. A bola fica mais uma vez na barreira, só que dessa vez pegou ali. É alguém do Remo, inclusive, né? É alguém do Remo. Teve aquele jogo lá contra o Amazonas, que a gente meio que adivinhou o lance do segundo gol do Remo. Eu falei, bora, é agora, não sei o quê. Aí tá todo mundo agora, bora, Pujé, faz a tua previsão aí, que hora vai sair o gol? Calma, no momento certo. Deixa eu receber aqui a mensagem divina que a gente vai adivinhar. Olha a equipe da Tuna vindo pro ataque mais uma vez. Vander levou a melhor. Cruzamento vem pro meio da área. Chega a defesa azulina. Para levar pro ataque o Silas. Sai da marcação, vai levando. Natan se apresenta, a bola é nele. Natan para cima do Dedé, fica no meio do caminho. Fica um jogo de perde e ganha, defesa contra ataque. Bessa, por incrível que pareça, foi a melhor jogada do Silas no jogo. Mas onde que ele estava? No corredor aberto aqui pelo lado esquerdo. Aquilo que você mesmo, exatamente, ainda então, há pouco mencionou que seria o jogo dele. Exatamente, então às vezes não adianta você insistir com um jogador que não está, né, tendo rendimento numa função que é muito importante ali no meio de campo. É, então por isso que você precisa encontrar alternativas, e uma delas é essa, jogar ele para a beirada, colocar o Paulinho e tirar o Kevin. Vai colocando essa bola no gramado da equipe da Tuna, Gabriel Furtado. Na frente era pro Leandro Cearense. A recuperação do clube do Remo vem. Pavani. Aqui com o Ítalo. Já chama o Silas para jogo. Ainda ele. Na frente pro Echaporã. Com liberdade. Olha o Echaporã. Iago defende. Na melhor chance do clube do Remo. Echaporã cara a cara com o goleiro Iago. Leva melhor o goleiro da Tuna. Olha o tanto de espaço, liberdade. Salva a equipe da Tuna, tira o gol do clube do Remo. Defesa meio que de futsal, né? Ele já vai se jogando com o peito aberto, assim, pra onde a bola pegar, é o que resta pro goleiro. É escanteio pro clube do Remo. Veja o Ronald ali na beira do campo, né? Pra substituição, mas vai ficar pra depois do escanteio. Exatamente, porque quem vem pra cobrança aqui é o Jaderson. Para jogar essa bola na área. Pedrinho da Tuna também já está em campo. Ó, me parece o Henrique e o Ronald. Essa bola vem para a área, no alto. Jonilson. No bate-rebate, ela sobra com o Leandro Cearense. Ítalo foi lá para evitar
o chutão. Enquanto a gente vai ver as duas mudanças que vão acontecer no clube do Remo. Pavani já saindo. Sai Pavani para a entrada do Henrique. E o Ronald, camisa número 15 também. Acho que deve ser no lugar do Kevin, né? É, o Kelvin. Vai saindo então para a entrada do Ronald para mudar esse jogo. Tem sido também outra tônica, né, do clube do Remo, não só a mudança de postura no segundo tempo, que aconteceu em alguns momentos no jogo até aqui, mas as mudanças que o técnico Gustavo Mourinho faz também surgem em efeito. Exatamente, né? Então o Remo ganha na pegada, né? Porque o Henrique, todo mundo sabe, né, que é um jogador de muita marcação, de muita agressividade, intensidade. E o Ronald também, né, que apesar de ser atacante, mas é um jogador que recompõe muito, olha onde ele já estava aqui, ó. Né, um jogador que vem, ajuda muito na marcação. E aí o Remo ganha com a velocidade também, né? Porque o Henrique gosta de sair pro jogo e o Ronald também espetado pela beirada direita. Tentava sair o clube do Remo, recuperação com o Pedrinho. Ainda ele, bola pro meio, buscava o Leandro Cearense. Melhor para a chegada do Bruno Bispo. Tem um detalhe que o Bandeira já estava sinalando ali no meio, né? Ó, tanto que a gente está até com a imagem, inclusive. Mas foi a mão, que o árbitro não viu. Mas ele já marcou lá atrás, né? Eu acho que ele vai voltar aí, agora, ó, atrás do lance. Muita mão. É, vai ficar então a posse de bola para o clube do Remo. Aí nesse lance vale, Marquinho, também a configuração aqui do Estádio Olímpico do Pará, o Mangueirão. Quem é o clube mandante? O técnico fica bem atrás do Bandeira, né? O que o Mourinho deve ter gritado ali no ouvido dele. Aí ele pegou, levantou. É que ele viu também o lance, né? Mas se não tivesse uma pressãozinha lá, de repente poderia passar batido esse lance. Já cobra rápido o clube do Remo. E já tem falta pra cima do Jaderson. Já cobrada, já tem pressa o Remo. Essa bola chega pro Chaporã. Vai trazendo o Remo pelo lado esquerdo. Ainda Chaporã. Foi pra cima. Chega o Dedé no chutão pra cima dele. No bate-rebate. Melhor pra equipe da Tuna. Gabriel e Luquinha. E essa bola vai pra lateral. Outra posse de bola pra equipe da Tuna. Alô, torcedor. Nação Azul, tá chegando a hora, hein? Na próxima sexta-feira, dia 5, o lançamento do uniforme número 1 da temporada 2024 para um evento que acontece lá no Barca, na Gaspar Viana, para os lados lá da Doca. Os ingressos estão à venda em todas as lojas oficiais do Remo. Garante o teu e vem ver de perto o novo uniforme da temporada 2024. Mais informações nas redes sociais do Clube do Remo. Outra vez uma falta para a equipe da Tuna. Dessa vez para cima do Gabriel Furtado. Outra falta um pouco distante, mas daquelas que o Marlon costuma querer arriscar. Atenção total do goleiro Marcelo Rangel. Thiago Bagagem ou Marlon, tá mais pro Bagagem, passa da barreira, Marcelo Rangel, do jeito que deu, já manda essa bola na frente, Nathan, quebra essa bola na frente no Ítalo, vai pro duelo, tá sozinho, até conseguiu o desvio, mas fica pro goleiro da equipe da Tuna. Esse lance do Rangel, ele traz aquele medo momentâneo, né, Marquinhos, um susto. Mas é porque também a gente precisa ressaltar aqui que a visão dele é totalmente encoberta. Quando ele percebe, meu amigo, a bola já tá passando e ela vem numa velocidade, que aí é o famoso salve-se como puder, ou salve-se da forma que for ali, né, Marquinhos? Tem que tirar o perigo. Aí ele, numa espécie de uma manchete de vôlei, acabou fazendo a defesa. Olha a equipe da Tuna ainda no meio. William Fazendinha, aliás, era o Gabriel Furtado. Ainda consegue a recuperação, Luquinha. Tenta um passe de três dedos, encontra o Pedrinho. Isso. Na perna esquerda, o chute vem, o Thales trava na hora H.
Reclamação da galera da Duna, o Jonilson tá ali e o amarelo chega pro atacante Pedrinho. Boa reclamação. Estão alegando que o corte, o jogador do Remo teria sido feito com o braço. Sim. Mas ele tá o momento inteiro com o braço fechado aqui, ó. Aí, ó. Não, fechado. Colado no corpo. Colado no corpo. Colado, tem um cruzamento para dentro da área, Dedé no alto. Chega acima de todo mundo, mas manda essa bola para fora. Outra vez o lance, hein, pro G, Marquinho. Pega no braço esquerdo dele, mas tá colado. Ó, colado. Diferente do primeiro jogo da Tuna, que o braço do jogador Cruz Maltino tava para trás, isso, né? Isso. Agora não pode errar um passe desse na construção da jogada, né? O Henrique ali demorou a dar o passe, chegou a marcação, veio a bola na costa. E aí a oportunidade do Pedrinho nesse lance aí, onde o Jonilson teve que se jogar para cortar esse chute. Falta agora marcada para o clube do Remo, 33 minutos do segundo tempo. Permanece, persegue esse 0-0. Henrique chama o Natan para jogo, tentou a devolução pro lateral esquerdo azulino, a bola vai ficando mais uma vez para a equipe da Tuna. No chutão, no duelo, Henrique tentou salvar, foi lá pro duelo de novo. Natan fez bem a proteção, recebe a falta do Luquinha. E a posse de bola vai ficando para o clube do Remo. Alô, sócio torcedor Nação Azul. Agora cada mensalidade é um passaporte para você saborear vitórias dentro e fora de campo. Junte-se a nós com descontos imperdíveis no app Zé Delivery e desfrute de mais uma experiência. Mais informações nas redes sociais do clube do Remo. Bruno Bispo, na frente, pro Silas. Tome bola em velocidade buscando o Ronald, do jeito que ele gosta. Foi pra cima, tenta o cruzamento, Ítalo! Gol! É do Remo! Estádio Olímpico! Lançamento buscando o Ronald com muita liberdade. Ele jogou para a perna esquerda, encontrou o Ítalo sozinho, exime o centroavante na pequena área que só mandou pro fundo do barbante. Isso não foi uma assistência, não. Isso ele jogou com a mão essa bola. E o Ítalo, tranquilão, para fazer mais um gol pro clube do Remo. Ítalo, o centroavante na hora H e no lugar certo para abrir o placar e aumentar a vantagem do clube do Remo. No placar agregado, agora o clube do Remo tem 3. A Tuna tem 1, Marquinho Belém. Bela visão do Silas, né, que acionou o Ronald aberto sozinho ali para justamente fazer o que ele fez. Colocar a bola do jeito que ele colocou, fez um arco ali e o drible de corpo do Ítalo. Né? O Ítalo deve ter falado assim pro G, eu vou me colar aqui com o Dedé. Negativo. Ele fez que foi pra dentro, o Dedé foi. E aí ele foi por fora. Quando o Vander chegou, já era tarde demais. Foi uma bola muito rápida. Ele só testou colocando ela pra dentro. Remo 1-0, né? Primeira jogada que o Remo conseguiu fazer com lucidez, né? Com espaço, conseguiu fazer o gol. Abre o placar o clube do Remo pra levantar mais ainda o torcedor. Era o que tava faltando pra galera ficar tranquilona nas arquibancadas do Estádio Olímpico do Pará. É, tranquilona no bom sentido, porque entenda isso ou imagine isso, agitação aqui, porque a torcida começou a cantar, pular, tá balançando tudo aqui no Mangueirão e subindo o som, porque a torcida do Remo é isso, é festa. Torcida que pedia Ronald, tem aquela brincadeira que a gente fala na Copa do Brasil, faz o Pix CBF. Meio bicho hoje do Ítalo, ele pode dar pro Ronald aí, que colocou na cabeça, na medida, só pra balançar a rede. O Ítalo tá bem servido, porque no jogo passado foi o Kelvin, né? E aí nesse o Kelvin sai entre o Ronald, que aí a altura
também dá essa assistência pro Ítalo. Tem atacante que gosta, né, de dividir o bicho, de oferecer. Já peguei muito, já. Fulano. Lembra do Robinho? O passe pra mim vale tanto. Lembra do Robinho lá, o Carioca? O legítimo Robigol, né? Aquele ali era selado, meu irmão. Quando ele ganhava, ele dividia com os laterais. Quem me confessou aí que saiu caro uma assistência foi o Jaderson. No último jogo entre Tuna e Remo lá no Baenão, o Felipinho fez um cruzamento, o Jaderson fez o gol. E aí o Jaderson disse que teve que pagar um sushi pro Felipinho. Saiu caro, hein? Aqui o Luquinha, vem pra recuperação do Natan. Tentou chutar essa bola pra frente. Ele não percebeu o Silas. Égua, tava de frente, né? Ele não percebeu, foi. Ele pediu desculpa pro Silas. Ele pensou que era algum jogador da Tuna ali também. Agora Marquinho Belém, mesmo com faltando aí mais ou menos, juntando os acréscimos, vai, mais uns 10 minutos de jogo, a Tuna vai abrir um pouquinho, porque o Turino tem que aproveitar, hein? Tem que aproveitar. Olha essa bola dentro da área, Gabriel Furtado. Mais atrás no Pedrinho, tenta o cruzamento, sai o goleiro Marcelo Rangel. Na boa, isso. O Chaporã foi na tranquilidade, coloca essa bola na grama e vai levando. E Chaporã deixou para trás, à frente para o Ronald. Chega o impedimento para cima dele. E aí, Marquinho? Impressão mínima ou ele levou para o lado errado, Marquinho? Hein? Impressão mínima ou ele levou para o lado errado? Porque na esquerda tinha um corredorzão lindo. Ele tinha as duas opções, né? Mas a melhor era aqui pelo lado esquerdo, né? Porque tinha o Natan e o Silas. E o jogo vai ser esse agora, viu, Bessa? A tônica vai ser essa, né? A Tuna vindo com tudo e o Remo tendo esse espaço todo para contra-atacar e matar definitivamente o jogo, né? Como foi nesse contra-ataque agora. É, e olha saber... quem vem aí, Marquinho. Pedro Vitor! Para tentar usar justamente o que você tá citando, hein? Os espaços. Isso, com certeza, né? Um jogador aí que com certeza vai poder ajudar muito, porque ele tem essa característica, né? Velocidade, né? O arranque. E aí sai o Silas. De volta aos gramados com a camisa azulina, o atacante Pedro Vitor. Pro torcedor que esperava esse retorno, que tem muita expectativa para cima do atacante azulino. Momento para lá de especial. Olhando o jogador como ser humano também, a gente sabe o quanto que é complicado passar por tudo que ele passou. Tem uma entrevista exclusiva com ele dentro do nosso Raycast, que foi muito bem conduzida pelo Bessa, que está narrando hoje aqui. Depois do jogo, aproveita, se tiver de bobeira com o celular na mão, assiste aí o Raycast com Pedro Vitor, personagem dessa semana. E tá aí ele com a bola. Segurou, já tenta de lado pro Thales. Foi para cima, não deu espaço. O lateral azulino. E aí o Bagagem já foi pra cima dele, hein? Aí foi uma agressão. Perdeu a linha. O Thiago Bagagem vai ser amarelado. O Pedro Vitor. Expulso, camisa 8 da Tuna. O BO é deles, mas a gente precisa comer. Às vezes o jogador, até no calor da emoção, parece que ele esquece, assim, o básico, o quanto que isso vai atrapalhar, não só pela expulsão, mas o tempo que ele perde. Isso aí é inadmissível, né? Pedro Vitor já tinha até soltado a bola, largado a bola, ó. Olha aí. Expulso, camisa 8, o Thiago Bagagem da equipe da Tuna tá com um a menos nesse final pro clube do Remo aproveitar, inclusive na beira aqui do gramado já começa, né, aquele... O clima é mais quente, né, Bessa? Exato. Mas o professor Gustavo Mourinho já tá chamando a galera de volta. O Marco Antônio foi expulso no banco de reservas do Remo, hein? Tem expulsão também no banco de reservas do clube do Remo, foi o Marco Antônio. Aí é uma preocupação por conta do próximo jogo, né? Aí o Remo vai pegar dois repás sem o Marco Antônio. Um repá, no caso, né? O próximo. Suspensão automática, aí é isso que eu te digo, que o jogador ele precisa ser mais inteligente, apesar do calor da emoção, pô. Vai embarcar numa dessa aí? Exatamente, mas não dava pra ele embarcar, até porque ele já tava lá fora, então a adrenalina já tinha baixado, entendeu? Então não pode, tem um jogo importante, mesmo praticamente já classificado, vai lá, Bessa. Olha aqui o Vander tentando o cruzamento pra dentro da área, vai sobrando no Pedrinho.
pra cima do Natan. Pedrinho foi pro fundo, se enrolou sozinho, mas a bola... Todo mundo viu que o próprio Pedrinho tropeçou nele mesmo. Arbitragem marca o escanteio. Vem o Germano. Manda essa bola pra área, sobe todo mundo. Passe. E sobra no Natan pra impor velocidade. Echaporã. É o contra-ataque azulino. Sobe o Henrique. Sobe também o Natan. Dentro da área o Pedro Vitor. Pede bola pra dentro da área. Chega o Pedrinho pra mandar pra escanteio. Pra salvar a defensiva da Tuna. E tem outro escanteio, o Clube do Remo. E aí, essa daí, Pugê? Eu morei em Salvador, pastor do coração. É muita emoção lá. Mas vai, vai sair cheiro de amor. Vai abalar. É doido, hein? É a trilha sonora para essa cobrança de escanteio do Clube do Remo. Vai mandando essa bola fechada aí. Só tiro de meta para a equipe da Tuna. Já cobrada pelo Marlon. Aí o goleiro Iago. Na frente pro Pedrinho. Jaderson foi lá. Sem espaço. Vai pressionando a saída de bola da equipe da Tuna. Virada de jogo buscando o Vander. Aí o lateral da equipe da Tuna. Passe errado. Vai sofrendo essa bola. Olha o Pedro Vitor de bicicleta. Essa bola pra frente. Pro Echaporã. Mais atrás pra ele. Pedro Vitor. Aí o Ronald. Pro mano a mano. Mais atrás pro Pedro. Clareou. Pedro! Passa próximo ao gol. Vai pra fora. O joelho tá bom já, não já, Bessa? Que a bicicleta já. Ali, deixa eu testar logo o joelhão logo aqui, deixa eu ver se ele vai desmontar, ele vai ficar inteiro. Ó, pra quem não acompanhou o Raycast com Pedro Vitor, que tá lá disponível na Rimo TV Bet Nacional, o G tem uma história dele aí com o pessoal que, que tava cuidando dele lá no NASP, né? É. Sobre um lance aí de uma bike que ele deu num treino que não era pra ele fazer isso, quase que o menino lá deu um infarte com o Pedro Vitor, que não podia fazer lá muito esforço, mas o Pedro... um pouco acrobático durante a sua recuperação. Pô. Conta uma história legal lá sobre isso. Pra quem não acompanhou, tá lá na Rimo TV Bet Nacional o conteúdo do Raycast. Aí o Pedro. Mais atrás pro goleiro Marcelo Rangel. Thales. Consegue se livrar bem da marcação. É só conduzir essa bola pro ataque. Sempre aí passando pelos pés do Pedro Vitor. Olha aí o Clube do Remo de novo. Pedro, tá aí? Já pensaste, rapaz? Deu um retorno, o cara fazer um gol desse no Mangueirão. Até pediu desculpas ali pelo lance. É, tem que arriscar. É a vontade, hein? É a vontade. E a saudade que ele tava. Marquinho, normalmente um jogador quando passa muito tempo fora, quando volta, né? Volta com muita vontade, né? Com muita sede de retribuir tudo que o clube... né, fez pelo atleta. Vai lá, Bessa. Olha aí a equipe da Tuna com o Leandro Cearense. Cortou para a perna direita. Tentou a finalização na hora H o João Nilson. Olha o Marlon dentro da área. Foi para cima do João Nilson. Mais uma vez o que cresce. O zagueiro azulino. Para cima do Marlon. E aí... 6 minutos, viu, Bessa? Já cresce. 6. Quer jogo árbitro. Aqui escanteio para a Tuna. Marlon. No alto sobe todo mundo. João Nilson. Manda essa bola pra fora, Pedrinho. Clareou na perna esquerda, totalmente travado. E o goleiro Marcelo Rangel foi lá. Só pra conferir e evitar o escanteio. Dessa, que partida do João Nilson, hein? A gente sabe que o setor defensivo do Remo foi muito explorado. Por isso que há um destaque pra ele, entendeu? Você vê que ele que salva ali aquela finalização, que poderia ser gol do Pedrinho ali. A olha quase essa bola. Lá. Tem o lance. O Clube do Remo agora pelo lado esquerdo com o Echaporã. Thomas. Vai levando Echaporã. Ainda pro fundo. Cruzamento. Olha o Ronald. Na perna esquerda pro Ítalo. Defendeu o goleiro Iago. Ia ser um golaço do Clube do Remo.
faz uma grande defesa o goleiro da Tuna e o Ítalo. Bem demais, olha o Ronald levantando e o Ítalo. Égua. Era o segundo gol do clube do Remo. Aqui lateral para a equipe da Tuna. Bola na frente, olha o Thales, sem brincadeira, dá um chutão também. Pois é, voltando a falar do Junilson, né, Bestão? Se lança aí, tá ganhando bola por alto do Dedé, só pra te ter uma ideia, né? Jogador que realmente jogou muito sério, né? Quando era pra dar chutão, deu. Quando era pra sair jogando, saiu jogando. Quer dizer, muito equilíbrio, né, nele, não só no posicionamento, mas também mentalmente, né? Ele sabendo o momento certo de o que eu vou fazer com a bola. Vou dar um chutão, vou tocar, então é conforme a situação... Era o que ele fazia com a bola. Vai lá, e Bessa. Olha aí esse lançamento do Pedro Vitor para encontrar o Jaderson. Vai ficar cara a cara com o goleiro Jaderson! Gol! É do Remo! Jaderson! Faz o segundo gol do clube do Remo! Aparece bem demais o lançamento do Pedro Vitor. E o Jaderson já domina pra frente. E ele é canhoto. Jogou pra perna esquerda. Toma! No cantinho. Faz o segundo gol do clube do Remo. Jaderson aparecendo ali como um ponta. Amplia a vantagem do clube do Remo no placar agregado. Agora tá 4-1 pro Leão. Que jogada, hein? Que gol do Jaderson, que passe do Marco Antônio. E o clube do Remo agora bem na foto, assim como o Jaderson no lance aí pras lentes da Samara Miranda, hein, Marquinho? Sem dúvida, né? O Jaderson viu o espaço, viu a claridade ali. Deixa eu atacar esse espaço. Se a bola virar, eu vou estar livre. E aí ela foi... Virada por quem? Pelo Pedro Vitor, que é um jogador que a gente sabe, que é um jogador que tem, né, essa visão de jogo, tem um bom passe também. Encontrou o Jadson, que já dominou, como você falou. Já dominou com a perna esquerda, que é pra já ganhar, né, a velocidade, já ganhar o terreno. Já vai, Bessa. Vai lá, Bessa. E lá vem o Leão de novo. Não vou deixar eu comentar, não. Tem o Pedro Vitor, tem o Ítalo, tem o Henrique. Vai invadindo o área o Henrique. Olha o chute cruzado, Iago! Escanteio pro clube do Remo. E o que a gente falava sobre o Pedro Vitor, hein, Marquinhos? Agora com essa assistência ele pode ficar um pouco mais tranquilo, pode dormir na boa hoje, mas claro que ele quer o gol. Com certeza, né? Um jogador que entrou pra isso, né? Pra ganhar confiança, pra ganhar ritmo, essa minutagem, né? Pra retribuir tudo que... Olha só aí. Chute subida do Henrique também. Henrique, né? Então, bela finalização do Jaderson, que antes já teve a do Ítalo, né? Que já estava amadurecendo esse segundo gol da equipe do Clube do Remo com a jogada do Ronald pro Ítalo. E essa aí ele foi fatal, né? Porque entrou livre, foi na velocidade, tem esse motorzinho, né? Tem esse arranque, essa explosão. A zaga não chegou, o Iago veio e aí ele acabou tirando pelo lado esquerdo aqui. 2-0 pro Remo. Agora interessante, né, rapaz? As substituições, mais uma vez, transformando a equipe do Remo. As peças que entraram dando gás, um oxigênio extra aí para esse time. E de fato acaba correspondendo aquilo que era esperado. Queríamos nós, o Remo, durante os 90 minutos com essa apresentação, o torcedor estava pedindo. E no fato ficou reservado aí para os últimos minutos. O mais importante, Marquinhos, que o resultado foi construído. E o Remo, agora a gente já pode dizer, está na final do Campeonato Paraense. Sem dúvida, né? O Remo ele conseguiu fazer o primeiro gol, que aí bagunçou a Tuna completamente, né? Que o segundo era questão de tempo, até pela forma que a Tuna estava dentro de campo, completamente bagunçada, desorganizada. E aí o Jadson conseguiu isso. O Ítalo já tinha essa finalização, já teve essa oportunidade antes, com o Ronald dando ali para ele. Sabe que o Ronald queria um bicho dobrado hoje? Já deu um, já queria dar o segundo pro Ítalo, né? E aí veio o gol do Jados, teve essa oportunidade com o Henrique também. Vai lá. Vamos passar essa informação que a gente está, inclusive, com a imagem no ar. Dá para perceber que o jogador da Tuna, ele está precisando de um atendimento até um pouco mais especializado. Não é à toa que o departamento médico do Remo, também os profissionais, se fazem presente no gramado. Eu não consegui identificar quem era o jogador. Acho que é o Vander. Daqui a pouco a gente vai conseguir. Eu não sei se tem um choque depois, né? Na hora do momento da queda. Não sei se o joelho do jogador do Remo bate na cabeça do atleta da Tuna. Mas o atendimento já está sendo feito, os homens do Corpo de Bombeiros, inclusive os paramédicos do Corpo de Bombeiros, já também no gramado,
acredito que o jogador vai precisar sair direto pro hospital, mas a gente fica na torcida que não tenha sido nada de mais grave com o nosso adversário. Acho que deu pra ver na imagem também um pisão sem querer ali no lance, né? Eu também percebi isso aí, viu, Bessa? Porque quando ele dá o carrinho, né, pra tentar interceptar o chute, ali ele tá livre, né? Ali não há o choque, mas aí depois vem o Henrique. Fala, Renato! Acidente de trabalho, né, Bessa? Nada... Rapaz, registrar aqui também com a gente, o Renato e o Lígia estão assistindo bem aqui do lado no final da transmissão. A gente consegue ouvir uma palavrinha dele, né? Trazer eles aqui no nosso set pra... Ah, é aí, a pisada é aí, olha. Exatamente, já pra frear. Foi na cabeça, não foi, Bessa? Deixa eu acompanhar mais uma vez. É, na parte de trás foi da cabeça. Na hora em que foi pisar, né? Depois do pulo, na tentativa do chute, após a finalização... O jogador Vander acabou levando a pior. Olha, o goleiro Iago vai até pontuando aí, que foi no braço, ó. É, tá pedindo, tá dizendo que é mais calmo, então não é tão grave assim como a gente imaginava, né? Então, é pra tranquilizar os familiares se de repente estiverem assistindo. E na outra imagem apareceu correndo ali na... Agora vamos tirar a dúvida completa. Exatamente. É, ele pisa no braço, é verdade. O Henrique também não vê, né? Após o chute... E até tenta tirar um pouco da força, mas como estava só com o pé mesmo, vai sair para o atendimento. E Bessa, na outra imagem, passou correndo o assistente, o número 1, é o Márcio Gleitzer? Ele mesmo. É, rapaz, o vídeo dele viralizou do penteado dele. Sobre o gel, né? Gel, lá no Zinho de Oliveira. O penteado mais bonito da arbitragem paraense é dele, Márcio Gleitzer. Gente boa. Atento a tudo também. E ó, vai ter mudança na equipe da Tuna. Vai sair o próprio Vander, né? Como a gente já destacou por aqui. Sem condições pra ele. E vai entrar o Guilherme. Última mudança já tá aí na telinha. Para esses minutos finais. Lembrando que o árbitro prometeu o jogo até os 52. A gente já tá passando um pouquinho. Beleza? Agora a gente já pode considerar o Remo classificado. Ou seja, pela frente teremos 4 repás. Fica aqui o recado para o torcedor vir ao estádio, apoiar, incentivar. Quem ainda não é sócio torcedor, a hora é agora, pai. Te associa lá, faz o teu plano, você vai ter direito ao acesso à entrada nos jogos do Remo. Enfim, vai estar economizando uma rede de parceiro. E fim de papo aqui no Mangueirão. Fim de papo. 2 para o clube do Remo, 0 para a equipe da Tuna Luso Brasileira. O clube do Remo crava a sua participação na grande final do Campeonato Paraense de 2024. O Leão tá na final, Marquinhos Belém. Na final, Bessa, o Remo conseguiu fazer 1-0 na Tuna aos 34 minutos do segundo tempo, né? O Silas encontrou ali o Ronald aberto, ali pelo lado direito, ofensivo do clube do Remo. E aí, trouxe pra perna esquerda e encontrou ele no segundo pau, né? E ele faz uma jogada de corpo ali pra cima do Dedé, pra não ter o choque com ele, pra não ter o contato com ele. Aquilo que eu sempre falo do Ítalo, né? Um jogador que não gosta desse choque, desse contato. E aí ele faz um drible de corpo no Dedé, que finge que entra para a marca do pênalti, volta e vai nas costas do Dedé. Quando o Vander vem, já vem tarde demais, o Ítalo coloca para dentro. Ali o Remo conseguiu no contra-ataque, que era a única forma, né, Bessa, de conseguir, porque o Remo tinha essa dificuldade de... Olha essa fera que vai chegando com a gente aqui. Chega aí, Renato. Fica uma palavrinha só. Isso aqui é a TV do Remo, cara. Aqui só tem remista. Olha, você... Ficou de fora hoje, mas estava na torcida. A gente viu aqui quanto. Eu acho que pro jogador. Vamos chegar mais um pouquinho aqui. Eu acho que pro jogador é mais difícil estar aqui do lado de fora do que lá dentro, né, cara? Boa noite. Parabéns pela classificação, mesmo estando ausente no jogo de hoje. Boa noite. É realmente, né? Ficar de fora é ruim. Do lado de fora aqui a gente sabe. A gente vê, né, um pouquinho o que o torcedor passa aí sofrendo fora de campo. Mas graças a Deus foi importante a vitória, né? E ter passado pra final aí agora. Descansar e concentrar bastante para essas finais. Recuperar, porque você vai ser fundamental aí na quebra-cabeça do Mourinho. Sim, se Deus quiser, já vamos estar voltando o mais breve possível aí para poder ajudar. Beleza, vai lá. Curtir a família, curtir essa classificação, essa vitória. Daqui a pouco chama o Lígia lá para bater um papo com a gente aqui. Ele tá se escondendo, mas ele não vai escapar, que ele vai ter que passar aqui, né, Marquinhos? Passou aqui, essa a gente puxa. Exatamente. É, a gente vai vendo na imagem aí, né, o elenco azulino. Aí a fera, saudando, velho. O torcedor. Olha, se a gente não conhecesse o Liger, daria até pra dizer que é um jogador de basquete. Olha o estilo da fera aí. É. Cara, eu perguntei ainda há pouco pro Renato.
Para o jogador talvez seja até mais complicado ficar do lado de fora. A vontade é querer ajudar lá dentro e a ansiedade. Como é que fica esse coração aqui torcendo pelos companheiros? Ah, não tenho dúvida, né? Acho que aqui a gente fica imaginando o que podia fazer lá dentro para ajudar nossos companheiros. É muito difícil estar aqui do lado de fora torcendo, mas a gente passa aqui de fora energia positiva para nossos companheiros. Graças a Deus conseguimos o nosso objetivo, que era chegar à final. Agora é trabalhar para poder a gente levantar essa taça. DG, aproveitando a tua presença aqui, por toda a tua experiência, chegou para o Clube do Remo nessa temporada. A sua dupla de zaga nos últimos jogos do Clube do Remo tem sido o João Nilson, né, que é um jogador da base. E ele tem feito partidas ao seu lado e hoje, mais uma vez, muito bem, cara. O que tem sido importante dentro do zagueiro Liger, como parceiro do João Nilson, para um amadurecimento do que a gente tem visto de postura, até mesmo da segurança que vocês dois, quando atuam juntos, né, conseguem passar para o Clube do Remo? E como tem sido importante aí, o que tu tem falado para ele ou mencionado sobre a tua história, de experiência, para que ele possa amadurecer também? Fico muito feliz por ele. É um menino que, tudo quanto é tipo de dúvida, ele sempre vem perguntar como é que ele pode fazer a situação dentro da partida, como é que ele pode se posicionar. E a gente, por já ter uma certa bagagem no futebol, a gente passa a orientar da melhor forma possível, né? Que o talento ele tem, a capacidade de trabalhar ele tem. Mas, às vezes, por falta de ritmo de jogo, por estar agora pegando uma certa bagagem, né, no profissional, a gente tem que mais orientar, conversar, dar muita moral para que ele possa soltar cada jogo que passa, como vocês viram hoje. É um menino que tem muito futuro pela frente e feliz por estar trabalhando ao lado dele também. Marquinhos, quer fazer uma coisa? Era muito em cima do João Nilson também, né, Liz? Para mim, ele fez a sua melhor partida hoje, o João Nilson, né? Um cara que ele ganhou até bola do Dedé por alto aqui, né? Se antecipando e tudo. Mas assim, é um garoto que está começando agora, está tendo a oportunidade e está ganhando essa experiência contigo. Algo que, tipo assim, para complementar ele, precisa melhorar. Você sabe que o zagueiro hoje em dia é muito importante ele ter esse pré-jogo. Hoje em dia, quem constrói a jogada lá atrás é você. Então, acho que o único aspecto que ele precisa melhorar é ter esse pré-jogo. Essa saída de bola, essa bola vertical que você tem, diagonal que você tem. Eu tenho certeza que contigo ele vai aprender esse fundamento também, que tu sabe que é muito importante para um time, né? Que quando tem uma marcação que o Matuna fez hoje, né? Acho que botou um pouco do Liger lá atrás. Essa bola, entendeu? Vertical para os jogadores ali. Então é algo que com certeza vai complementar o João Nilson, que é a qualidade que eu vejo muito em você, Liger. É a bola aérea, é a saída de bola que é muito qualificada. Eu acho que você jogou bola, você sabe também. Acho que futebol é sequência, né? Isso. Enquanto ele estiver tendo sequência, ele vai ganhando ainda mais confiança para poder trabalhar, sair com a melhor qualidade possível. Eu, nos últimos anos, na minha carreira, trabalhei sempre com treinadores que gostavam desse tipo de jogo de construção. Quando eu cheguei aqui no Remo, ainda tive essa dificuldade, até entender como é que é jogar, como é que é vestir a camisa do Remo. Ainda senti um pouco essa dificuldade, mas aos poucos, com a sequência, a gente foi me firme soltando, fui acostumando aquilo que o torcedor também gosta, que somente o zagueiro faça dentro de campo, e aos poucos a gente vai mostrando aquilo que nos trouxe até o Remo, que é essa construção de bola, que é a capacidade de enxergar, às vezes, uma jogada que outras pessoas não conseguem. João Nilson tem toda a tranquilidade do mundo, o professor passa isso, a gente que trabalha todos os dias ali vai passar essa tranquilidade para ele, para que a cada jogo, a cada sequência de jogo que ele vá tendo, ele vá tendo essa confiança para poder se soltar mais e evoluir, crescer. E já saímos de um duelo, um clássico, vamos para um próximo na quarta-feira. Você já está em condições, a gente pode esperar o Liger para essa próxima quarta? Estou trabalhando para isso, não foi nada muito sério. Eu acho que foi muito pela questão da sequência, pelo desgaste que a gente teve nos últimos jogos, de estar sempre buscando o resultado, de estar segurando o resultado. Esse acúmulo aí acaba, às vezes, fadigando um pouco a musculatura, mas está fazendo um trabalho intensivo, muito forte, para que eu possa defender, estando na quarta-feira aí à disposição do professor para estar ajudando a equipe do Remo. Beleza, a gente vai contar com você aí, que venham bons resultados para a gente, até porque é clássico. O clássico aqui é um campeonato à parte. Valeu pela tua participação. É um jogo grande. E a gente espera o apoio do nosso torcedor e juntos aí a gente vai batalhar em prol do objetivo. Tá aí o Marcelo Rangel, nosso craque do jogo, Boritim, ele capitão. E que participou pra fechar com chave de ouro, né? O nosso goleiro Marcelo Rangel. E olha a festa que tá rolando no estádio. Ele fez a parte dele lá atrás, mas eu continuo dando. Eu daria pro João Nilson nessa partida. Olha essa festa aí. Ai.
parabenizando a maior do norte, né? Aí, ó. É isso, é a festa do torcedor, finalizando os trabalhos por aqui. A todo mundo que acompanhou a gente na Remo TV Bet Nacional, muito obrigado mais uma vez, Marquinho. Obrigado por G. Lembrando ao torcedor que temos um duelo. Agora a gente esquece um pouquinho o Campeonato Paraense, já que estamos na final. Claro, tem o jogo ainda, dois jogos pela frente, mais dois clássicos, mas tem também um clássico na próxima quarta-feira pela Copa Verde. Fique atento nas redes sociais do Clube do Remo para saber tudo sobre transmissão, sobre ingressos, tudo sobre o mais querido nas redes sociais do Clube do Remo, aqui mesmo no canal do Leão no YouTube, a Remo TV Bet Nacional. A gente se vê numa próxima, torcedor. Uma excelente noite, estamos na final. Vejo vocês lá.